para você ligado na FMF TV. Muito boa noite, público desportivo do Mato Grosso e do meu Brasil. A partir de agora, passamos a falar em definitivo do estádio Passo das Emas, aqui na bela cidade de Lucas do Rio Verde, interior do Mato Grosso, no nortão do estado. Estamos a 300 e poucos quilômetros distante da nossa capital, pelo acesso da rodovia na BR 163. Um grande abraço, porque a partir de agora passamos a falar em Campeonato Mato Grossense 2024. Essa noite, senhoras e senhores, meus amigos, vamos contar a história de um dos maiores jogos, um dos maiores clássicos do futebol do Mato Grosso e, por que não, do Brasil. Estamos recebendo em Lucas do Rio Verde, nada mais nada menos do que o Cuiabá, time de Série A do Brasileirão, visitando a cidade de Lucas do Rio Verde, que parou para receber esse grande clube que representa o futebol do Mato Grosso no Brasil. Hoje, Luverdense vai tentar uma façanha não impossível, mas muito difícil com certeza, que é vencer a grande equipe do Cuiabá. Afinal, uma equipe de Série A de Campeonato Brasileiro contra um Luverdense que atualmente está sem série no futebol brasileiro. Apenas tem o campeonato regional para disputar e quer fazer bonito, quer buscar acesso a competições nacionais para 2025. Esse é a maior meta e o maior objetivo do Verdão do Norte. Gramado, você já vê, já estão observando nas imagens na tela da FMF TV. O gramado está impecável, bonito, bom para a prática do esporte. Estamos aí começando mais uma noite de quinta-feira, 1º de fevereiro de 2024. Que seja bem-vindo o mês de fevereiro e muito obrigado ao mês de janeiro que já foi embora, mas com certeza vai deixar saudades e trouxe coisas boas para nós também nesse começo de ano. E nós estamos aqui para todo o Mato Grosso, para todo o Brasil, levando as emoções e contar a história de mais um grande jogo de futebol pelo Campeonato Brasileiro, na sua Campeonato Mato Grossense, pela sua quarta rodada. Já tivemos alguns jogos dessa rodada, dois jogos encerrando a rodada de número 4 hoje à noite, e um deles nós vamos contar a história para vocês, Luverdense e Mato Grossense, o Cuiabá. Já aí no gramado do estádio Passo das Emas, estamos aí com a placa do Campeonato Mato Grossense 2024, dando as boas-vindas, de um lado o Luverdense, de outro lado a equipe do Cuiabá. Cuiabá que vem completo, o Luverdense também, pelo que a gente vê, também vai estar completo, quem sabe alguns desfalques, mas quem vai trazer todas as informações de Luverdense e Cuiabá é o nosso amigo comentarista da transmissão esportiva pela FMF TV, o Pedro Lima, que está aqui ao meu lado para complementar e dar o seu boa noite a todos os torcedores de Luverdense e de Cuiabá, esparamado por esse Mato Grosso afora, esparamado por esse Brasil de meu Deus. Boa noite, Pedro Lima, seja bem-vindo à nossa transmissão. Muito boa noite, Wilson Zene, boa noite a todos que acompanham a FMF TV. É uma satisfação muito grande estar novamente aqui no Passo das Emas, gramado impecável para a prática do futebol profissional, recebendo aí o Cuiabá, né, o time em evidência no Campeonato Mato Grossense, enfrentando um clássico contemporâneo aqui contra o Luverdense. Muitas histórias, né, muitos títulos disputados, muita rivalidade em campo, e a gente espera um grande jogo nesse encerramento da quarta rodada do Campeonato Mato Grossense. A equipe do Luverdense já vem ali a campo, né, com algumas crianças. O Cuiabá também vem aí pro campo do Passo das Emas. Promessa de um grande jogo, casa cheia. Confronto direto, viu, Zene? O Cuiabá tem 5 pontos na terceira colocação. O Luverdense está em 7º, um pouquinho mais abaixo, mas tem um pontinho a menos só. Então, 5 pontos para o Dourado, 4 pontos para o Luverdense, que volta para casa depois de uma derrota para o União fora de casa. Já o Cuiabá desencantou na última rodada. Então, esperamos um grande confronto hoje aqui, nessa noite, no Passo das Emas. Sem sombra de dúvidas, está aí as primeiras considerações do nosso comentarista esportivo da jornada dessa noite, aqui no Estádio Municipal Passo das Emas, Pedro Lima. Neste momento, vamos respeitar todo mundo em pé aí nas arquibancadas para a execução do hino nacional brasileiro. Música.
E a torcida é boa, né, Pedro Lima? Um grande número de torcidas, torcedores que vieram ao estádio. E a gente vê ainda lá no portão de acesso às arquibancadas, muita gente chegando ainda ao estádio Passo das Emas. Uma previsão de mais de 3 mil pessoas hoje, 3 mil torcedores aqui no Passo das Emas. É, na primeira partida do Luverdense, né, que foi contra o Operário, já tivemos um bom público, né, 1.800, se eu não me engano, torcedores. E hoje promete aí, quem sabe, passar dos 3 mil, um grande jogo, grande desafio, né? Aí para o Cuiabá, que faz uma partida fora da Arena Pantanal, pela primeira vez, né, nessa competição. O Luverdense, que vinha bem e aí teve uma derrota fora, precisa dar essa resposta rapidamente para o seu torcedor. E promessa de casa cheia aqui no Passo das Emas, casa cheia também na FMF TV, na nossa transmissão com a arquibancada virtual. Muita gente já comentando, deixando a sua mensagem, a sua torcida. Também peço para que deixe aí o palpite do placar nesse início de jogo, né? Comentar depois é fácil, né, Wilson Zeni? Então deixe seu palpite já no começo de jogo e também o seu like, né? Se inscreva no canal, ative o joinha aí para acompanhar tudo o que passa na FMF TV. E eu destaco aqui, Pedro Lima, nesse momento... Termina a execução do hino nacional, as crianças do Luverdense aqui na tela da FMF TV saindo do gramado e eu vejo uma cadeirante com a camisa do Luverdense, uma torcedora cadeirante saindo do gramado neste momento. Coisa linda, uma imagem que emociona, uma imagem muito bonita, né, Pedro Lima? Muito bonito, né? Isso é o futebol, né? Não apenas os times, né, disputando ali pontos, títulos, mas tudo que envolve esse esporte que é apaixonante e essa ação do Luverdense, que sempre fez isso, né, na sua história, sempre tratou muito bem o torcedor, os fãs, e acredito que isso aí deixa uma imagem muito marcante para essa quarta rodada do Mato Grossense. Vamos lá, Pedro Lima, com a escalação de Luverdense e Cuiabá. Começamos com os visitantes, a equipe do Dourado. Cuiabá, Série A do Brasileirão em Lucas do Rio Verde. Como vem esse Cuiabá do técnico Antônio Oliveira, Pedro Lima? O técnico Antônio Oliveira, o Mister, tem alguns desfalques para a partida de hoje, como o zagueiro Alain Pereur e o Alisson. Né? Durante a transmissão a gente passa mais detalhes. E manda a campo o camisa 1. Walter, o capitão da equipe, 2, Matheus Alexandre, 34, Bruno Alves, 4, Marlon e 10, Max, fechando ali a linha defensiva pelo lado esquerdo, né, com a ausência do Riquelme, que está disputando o pré-olímpico. No meio-campo, 5, Felipe Augusto, 30, Lucas Mineiro e 8, Guilherme Madruga, pela primeira vez como titular da equipe do Cuiabá. Mais à frente, 25, Cleison, 9, para o paraguaio Isidro Pita, artilheiro da competição, e 16, Daverson, que volta à titularidade depois de 2 jogos como suplente aí da equipe do Dourado. E agora, depois da escalação que você teve também aqui na tela da FMF TV para conferir de perto tudo o que acontece aqui no Passo das Emas, a equipe do Cuiabá, vamos à escalação e à formação do técnico, o Evaristo Pisa, do Luverdense. Como vem o Luverdense para esse confronto difícil diante do Cuiabá, ô Pedro Lima? Já o Luverdense, do Evaristo Pisa, não conta com o seu capitão Gilson, né, o volante Gilson, que está no departamento médico, sentiu um desconforto muscular, e manda a campo o camisa 1, Matheus Kaiser, 2, Lázaro, 3, Ian, 4, Matheus Santos e 6, Alan Baldi. Esse é o sistema defensivo do técnico Evaristo Pisa. No meio campo, o Fidelis assume a camisa 5, capitão da equipe, 8, Everton Heleno, 10, Diego Rosa. Mais à frente, 7, Joãozinho, 9, Nicolas e 11, Vitinho. Nicolas é a surpresa aí na equipe titular. Muito bem, tá aí, você tem na tela a escalação da equipe também do Luverdense, os donos da casa que vão tentar essa vitória depois de uma derrota surpreendente lá em Rondonópolis, no sul do estado, no estádio Lutero Lopes. O Luverdense perdeu pelo placar de 3-0 para a equipe do União, que é a grande sensação do campeonato. No decorrer dessa transmissão, nós vamos falar sobre a classificação, o campeonato, próxima rodada, quem vai enfrentar o Cuiabá na próxima rodada, quem que o Luverdense enfrentará na próxima rodada, já logo ali no final
de semana, mas o União é a grande sensação desse campeonato. 4 jogos, 4 vitórias, invictos, 12 pontos na tabela de classificação, matematicamente já garantido para a próxima fase do Campeonato Estadual Mato Grossense 24. E o Luverdense tem desfalque, o Cuiabá tem desfalques, mas para quem fará mais falta esses desfalques que você acabou de citar aí, Pedro Lúcio, no Cuiabá ou no Luverdense? É, Zeni, eu acredito que o Gilson faz bastante falta, né? Um jogador experiente que veste a camisa do Luverdense, já conhece muito bem a casa, vinha jogando, mas agora fica de fora. Pode fazer uma falta ali na equipe titular. Já o Cuiabá tem um elenco, né, mais completo, mais recheado. Alisson e Imperior são grandes jogadores, mas o Bruno Alves, o Marlon, o próprio Gabriel, que está no banco de reservas, esperando aí a sua oportunidade, são jogadores que acho que conseguem suprir essa ausência no Campeonato Mato Grossense. O Pedro Lima traz para nós a arbitragem do jogo de hoje. O jogo está pronto para começar. Está tudo ok. Arbitragem no centro do gramado. Quem apita o jogo, Pedro Lima? O árbitro é o Leonardo Willers Lorenzato, de Campo Verde. Assistente número 1, Renan Antônio Angelim Rodrigues, de Paranatinga. O assistente número 2, Giovanni Lima da Silva, de Lucas do Rio Verde. E o quarto árbitro, Lucas Cardoso Gaudi, também aqui de Lucas. Muito bem, escalado Cuiabá, escalado Luverdense, e a arbitragem no centro do gramado vai rolar as grandes emoções, vai começar quando apita o árbitro da partida, rola a bola no passo das emas, a saída pertence para a equipe do Luverdense, vai dominando lá atrás, já tenta uma infiltração, jogada de primeira lá na frente, tira o Cuiabá de qualquer maneira, dominou Deverson, lança de primeiro pita, tira a zaga do Luverdense, mas tem um toque de mão ali, um impedimento, acho que foi, e o jogo já está parado, favorecendo a equipe do Luverdense. Agora promete muito esse jogo, um jogo de time de Série A, um jogo que o Luverdense tenta dar uma resposta para o seu torcedor, tenta se recuperar logo em cima de um grande time, de um grande feito. É o jogo do ano para a equipe do Luverdense no Passo das Emas. Falta agora favorecendo a equipe do Cuiabá no seu campo de defesa. Agora a torcida veio, a torcida colocou um colorido todo especial nas arquibancadas do estádio Passo das Emas. É o jogo do ano do Luverdense, é um jogo grande, e jogo grande até para nós narradores, comentaristas, é bom. Imagina para quem tá lá dentro do campo sentindo aquela adrenalina, hein, Pedro Lúcio? Pedro Lima. É isso aí, Zene, com certeza é um jogo grande aqui no Paz das Emas. A gente já viveu aí nos últimos 10, 12 anos, né, muitos confrontos entre Luverdense e Cuiabá. O Luverdense já foi campeão, né, em cima do Cuiabá lá no Dutrinha. O Cuiabá já foi campeão aqui no Passo das Emas, né? 2012, 2014, respectivamente. Luverdense é um dos times que encerrou algumas sequências do Cuiabá de títulos, né? Como 2016. Então é um confronto de grande rivalidade. E agora tem uma falta cometida pelo jogador número 5, volante da equipe do Cuiabá. Felipe Augusto, deu uma chegada mais forte no atacante do Luverdense. O jogo tem falta já no campo de ataque do Luverdense. A cobrança vai ser feita pelo jogador Fidelis. 0-0, início de jogo aqui no estádio municipal Passo das Emas, em Lucas do Rio Verde. Estamos com uma temperatura de 26 graus centígrados neste momento no estádio municipal Passo das Emas, mas a previsão que temos, né, Pedro Lima, que essa temperatura vai aumentar, pelo menos dentro do gramado. Ah, dentro do gramado com certeza, né? Se não chover aqui no Passo das Emas, com certeza a temperatura deve esquentar. Jogadores já sabem como que é esse confronto, muitos são remanescentes aí pelo lado do Cuiabá. No Luverdense também tem jogadores que já passaram por aqui. É uma grande oportunidade, né? Você está enfrentando um time que está na Série A do Brasileiro, na Sul-Americana. Nesse processo de reestruturação do Luverdense, gosta muito de tentar vitórias aí diante do Cuiabá. 0-0 é o placar da FMF TV. Só aqui você vê as grandes emoções, os grandes jogos, os dribles, as jogadas, as emoções do futebol para você. Sai o Luverdense lá de trás, vai trabalhando a bola com o seu setor defensivo, domina por lá o jogador de número 13, Ian, vai virando, vai dominando, o Luverdense vai saindo timidamente lá de trás, vai tentando alguma coisa, construção de jogadas, trabalha a bola, o Luverdense vai para a linha de fundo, vai puxando o Joãozinho ainda, ele vai dominando, lá pelo outro lado, o lado esquerdo de ataque, a bola se
perde pela linha de fundo. O juiz da partida falou que foi escanteio para o Luverdense nesse contra-ataque forte do Luverdense lá pelo lado esquerdo de ataque. Agora o Luverdense vai tentar fazer isso o tempo todo, explorar o ataque do Luverdense, que é muito forte, né? Com o Vitinho e também com o Joãozinho, né? É início de jogo, vai tentar uma pressão inicial contra o Cuiabá. Escanteio cobrado, levantado, bola na área. De qualquer maneira, tenta a jogada. Olha o que pode acontecer, tira, mas ainda sobra. E olha só. E vou te contar uma coisa, hein? A defesa do Cuiabá bateu roupa e o Luverdense teve a oportunidade. Você vê no replay do lance a chegada boa do ataque do Luverdense. O Walter não conseguiu praticar a defesa na primeira, tentou em dois tempos, e a zaga do Cuiabá, bem postada, bem atenta, tirou para a linha de fundo, escanteio. Lá vem escanteio, bola na área novamente no segundo pau, cobrou mais aberto, sobra ainda para o Luverdense, que vai para cima, tenta os primeiros 15 minutos fazer o abafa, ainda jogando. Fidelis dominou, mas acaba perdendo para o Pita, e o Pita é agarrado pelo número 10 do Luverdense, o Diego Rosa, experiente Diego Rosa, acabou fazendo a falta no atacante Pita, que vinha lá de trás tentando partir em velocidade e fazer essa jogada. Bola parada, bola ao chão, falta pertencente à equipe do Cuiabá já cobrada. Agora Pedro Lima, duas equipes que têm jogadores de muita velocidade. Se você pegar o Luverdense, temos aí Vitinho, Joãozinho e o centroavante Nicolas lá na frente. Se você pegar o Cuiabá, sem sombra de dúvidas, nós temos o Pita, que é um puxador de contra-ataque, um jogador de muita qualidade e muita velocidade, né? É, e dois lances interessantes que tivemos aqui, né? Na cobrança ali da bola parada, o Luverdense teve a primeira chance clara de gol, a bola sobrou para o Alan Baldi, que estava se aventurando lá de centroavante. A finalização foi meio que no centro do gol, mas um tempo de reação muito bom ali do Walter. E depois o Pita aplicando uma meia-lua para cima do Diego Rosa. O Pita sabe bem escapar dessa marcação aí de forma reativa. É, o Diego Rosa já gastou a primeira falta dele. É verdade, o Luverdense vai tentando jogar, o Cuiabá vai estudando o adversário, o Cuiabá vai ficando mais atrás. Cuiabá, time de Série A, que nos orgulha em ser matogrossense, o dourado de Mato Grosso para o Brasil. E o Cuiabá, que esse ano mais uma vez vai disputar uma competição internacional, que é a Sul-Americana, onde tem grandes times do futebol da América do Sul. E também aqui do Brasil, né, gente? Temos aí Corinthians, Inter. Olha só, vai ser uma Sul-Americana sensacional. Inclusive o Boca Juniors da Argentina também está na Sul-Americana desse ano. Que Sul-Americana que vem aí para os times do Brasil. E a gente está aí sempre na torcida que o Cuiabá faça bonito, representa bem o futebol do Centro-Oeste brasileiro e principalmente do Mato Grosso. Vai lá, Cuiabá. Cuiabá sai de trás jogando com seu setor defensivo, vai tentar um lançamento mais na profundidade, buscando o Deverson lá na frente, mas a zaga do Luverdense antecipa e vai ficando de posse de bola, tentando uma jogada, tira de qualquer maneira a defesa do Luverdense, a explorar sempre a velocidade do Vitinho e também do Joãozinho. Os dois por aí, e o jogo já está parado, tem falta marcada pelo árbitro da partida. Agora, esse árbitro, você revê o lance aí novamente, houve a falta em cima do jogador do Luverdense. O árbitro da partida é muito bom, vem do interior, vem de Campo Verde. Que orgulho para Campo Verde ter um árbitro dessa qualidade, e para o futebol do Mato Grosso, sem sombra de dúvidas também. Lá vai o Luverdense, se deu mal, apanhou da bola, caiu, sai o Cuiabá lá de trás. O Cuiabá tenta mais uma vitória, o Cuiabá tenta assumir a liderança no campeonato mato-grossense. É o grande Cuiabá de Série A do Brasileirão. Lá vai o Cuiabá, tentava a jogada, mas sobra para o goleiro Kaiser do Luverdense, que tira de qualquer maneira lá de trás. É um jogo eletrizante, começou ligado o jogo, as duas equipes buscando gol, buscando a sua objetividade, que é a jogada mais em profundidade, a jogada rumo ao gol. Vai jogando o Cuiabá aqui de trás, sai jogando o jogador de número 30, Lucas Mineiro, trabalha a bola lá na frente, vai tentando a jogada na velocidade, buscando o contra-ataque, mas não conseguiu. Agora as duas equipes começaram explorando muito o contra-ataque. O Luverdense tem essa característica. Agora o Cuiabá é um time de mais cadenciar a bola, trabalhar a bola, bola mais no chão. E aqui talvez por jogar fora de casa, contra um time que joga mais retrancado, mais reativo, e é um time leve de toque de bola, muito técnico, está tentando jogar a bola aérea e tentar os lançamentos também, né, Pedro Lima? Acho que nesse início de jogo o Luverdense está tentando aproveitar, né, o fôlego, tentar dar uma pressão, quem sabe esse abafa, abrir o placar.
essa marcação em cima, né, mais forte, não deixar os jogadores do Cuiabá pensarem muito para não gostar do jogo, né? O Cuiabá tá fora de casa, mas se gostar de trocar passes, ficar com a posse de bola, vai ser mais difícil para o Luverdense. E também é a primeira vez que o Antônio, desde o início do jogo, coloca o Pita com o Daverson nessa temporada, né? Já foram utilizados em outras na temporada passada, mas agora com o Pita o time fica mais ofensivo. É verdade, na verdade o Cuiabá joga com dois centroavantes, né? Um mais dentro da área, outro saindo um pouco mais, o Daverson, que tem aquela qualidade da bola aérea, um jogador alto, um jogador forte, fica mais posicionado na área, mais esperando a jogada chegar nele. O Pita já vem buscar o jogo até no seu campo de defesa para partir em velocidade e tentar fazer um dois, fazer uma tabela ou fazer o pivô com o próprio Daverson. Agora, dois centroavantes de muita qualidade que o Cuiabá tem nesse início de temporada, né, Pedro? Jogam de forma reativa, né? Ainda tem o Eliel no banco, que é um menino que chegou da Ponte Preta, tem 20 anos apenas, já fez o gol dele. Aí tem os jogadores de mais de extremo, né? Que é o Derek Lacerda, o Cafu, André Luiz, que podem trazer força aí também para o segundo tempo. Então o Pita fazendo essa beirada aqui do lado esquerdo, tem muita força, né? E contra-ataque dele é impressionante. Estamos nos aproximando dos 10 minutos do primeiro tempo, lá vai o Luverdense! Nicolas, camisa número 9, Nicolas, que chegou há poucos dias em Lucas do Rio Verde, mostrando porque veio, chegou e vestiu a 9 e falou: deixa pra mim, professor, que eu vou lá. Um pombo sem asa, um chutaço no canto esquerdo do goleiro Walter, que nada pôde fazer, a bola foi morrer no fundo das redes do goleiro Walter, e o placar aponta aqui na FMF TV: 1 para o Luverdense, 0 para o Cuiabá. Ô Pedro Lima, o que você viu? O gol é a emoção do futebol. E que golaço, né? Um chutaço de fora da área do Nicolas. Enquanto a gente falava de Daverson, de Pita, quem mostrou ser um atacante é o camisa 9 do Luverdense, que ali da intermediária abriu, né, espaço e conseguiu, conseguiu chutar uma bola no ângulo do Walter, sem chance de defesa para o goleiro. Um balaço de fora da área, fazendo 1-0 para o Luverdense. Era tudo que a equipe da casa queria, aos 10 minutos aí desse primeiro tempo, abrir o placar e jogar a responsabilidade para o Cuiabá. Aquela velha história, né? O time menor sempre dá aquele abafa, faz o jogo da vida, vai para cima os primeiros 15 minutos, aquilo que nós falávamos no começo da transmissão. Estamos aí agora com 11 minutos do primeiro tempo, 1-0 para o Luverdense. E aí vai a pergunta, Pedro Lima: o Luverdense tem fôlego para aguentar os 90 minutos mais os acréscimos da arbitragem para segurar o resultado, quem sabe até ampliar esse resultado? É difícil, né, você jogar contra o Cuiabá vai tentar suas estratégias, né, para empatar o jogo, para possivelmente buscar um resultado positivo, mas o Luverdense, com o apoio da torcida, que ainda vai chegando no estádio, pode sim conseguiu um grande resultado dentro de casa. Lembrando que no ano retrasado o Luverdense ganhou do Cuiabá por 2-1. O Cuiabá acabou campeão ainda do campeonato, mas a única derrota foi essa, por 2-1 para o Luverdense. Ano passado disputaram também a semifinal aqui e foi 0-0. Então o Luverdense joga muito bem dentro de casa e muitas vezes acaba sendo uma dificuldade aí para o Cuiabá no meio do caminho. E lá vai Diego Rosa, o número 10 do Luverdense, vai trabalhando a bola no setor defensivo, vira o jogo lá pelo outro lado com o jogador, o Ian, vai dominando o Ian, vai trabalhando a bola, se perde para a linha lateral, lateral para a equipe do Cuiabá. FMF TV no YouTube, acesse, deixe o seu like e acompanhe a nossa transmissão esportiva para todo o estado do Mato Grosso e para todo o Brasil. Futebol é aqui da FMF TV, Campeonato Mato Grossense 24. Um abraço para você, meu amigo, minha amiga, de todo o estadão do Mato Grosso. Alô, Cuiabá, nossa querida capital do Mato Grosso. Um abraço para vocês da capital do estado que estão nos acompanhando na transmissão.
obrigado pela companhia de cada um de vocês, as crianças, os jovens, os adultos, as famílias, os casais que acompanham a transmissão. Você que é torcedor do Cuiabá, Cuiabá está perdendo, mas é sempre perigoso, é um time grande, é um time de Série A. Respeita-se esta camisa do Dourado, respeita esse clube e essa história. E o Luverdense, que vai ganhando o jogo por 1-0, está tentando se manter no cenário do futebol mato-grossense e também buscar cenário nacional para o ano que vem. O jogo começa lá atrás com o grande goleiro Walter, ex-Corinthians, hoje defendendo as cores do Cuiabá. Sai jogando lá pelo lado direito de ataque do Cuiabá com Bruno Alves. Vira o jogo aqui pelo lado esquerdo. Cuiabá vai saindo de pé em pé. Evandro Pita, Isidro Pita, aliás, o Isidro Pita, que é o paraguaio, ele é paraguaio, né? Grande jogador, passou pelo Juventude de Caxias do Sul, lá no Rio Grande do Sul. Depois foi contratado aí pela equipe do Cuiabá, está até hoje vestindo a camisa do Cuiabá. Grande jogador com muita qualidade. O Cuiabá é um time muito bom, realmente tem que respeitar esse grande clube que representa o Mato Grosso no Brasileirão. Lá vai o Cuiabá, domina, ginga na frente do adversário. Daverson tenta a jogada de profundidade, mas tem a falta antes. O juiz não deu a lei da vantagem e marcou falta para a equipe do Cuiabá. Quem está caído lá para nós ver aí é o número 25, Gleison, é isso? Não, Lucas Mineiro. Lucas Mineiro caído, já levantou, tá isso tudo mesmo. Ok com ele, mas camisa a falta 30. É boa. Em falar em Lucas Mineiro, o Cuiabá, ele tem mais um desfalque hoje, que é o do Denilson, né? Geralmente titular da equipe do Dourado, tá passando por um recondicionamento físico para poder voltar a ajudar o Cuiabá no Mato Grossense. Estamos aí agora com 14 minutos do primeiro tempo, 1-0 para o Luverdense. Mas falta para o Cuiabá, pode sair coisa boa dali. Alô, torcedor do Cuiabá, vamos juntos empurrar a equipe do Cuiabá. Tentou uma jogada ensaiada, não deu certo. Agora vai para a bola, levantou no segundo pau lá em cima. Vai subir de primeira, vai subir de cabeça. Subiu, tira a zaga do Luverdense de qualquer maneira. Sobra aqui atrás para o jogador da equipe do Cuiabá, o jogador número 2, que é o Matheus Alexandre. Vai trabalhando, já vai virando o jogo lá pelo lado direito de ataque. O Cuiabá vem e vem e vem e vem forte o Cuiabá. Daverson de cabeça para a defesa do goleiro do Luverdense. Matheus Kaiser vai ficando com ela. Quem está melhor neste momento, na sua opinião, os nossos seguidores e quem está assistindo a FMF TV neste momento, quer a sua opinião, Pedro Lima? Não, o Luverdense jogou melhor até aqui, né? 15 minutos do primeiro tempo, conseguiu ser mais objetivo, brigar mais pela bola. Cuiabá ainda parece que vai se adaptando aí ao passo das Emas hoje. Depois do gol, o Luverdense tenta respirar um pouco, né? Não ficou muito naquele abafa, fechou mais ali a marcação. O Cuiabá está buscando explorar um pouco mais essa infiltração. Uma bola longa agora para o Daverson, que tentou a ligação direta com o Pita. Acho que pode ficar um tempinho mais com a bola, porque o Luverdense saiu na frente, né? Aí sai na frente, começa a jogar no erro do adversário. O Cuiabá trabalha a bola no chão, o Cuiabá é time grande, o Cuiabá domina, vai trabalhando, sai Walter lá de trás, trabalhando com a sua zaga, Matheus Alexandre, volta com o Walter, ainda ele vai dominando, o Eric a cabeça, tenta um lançamento, trabalha aqui com o jogador número 10, o Max, ainda ele, Max vai virando, vai trabalhando a bola no meio de campo com o Gleison, lá vai Gleison, bom de bola Gleison, vai dominando, vai passando por um, vai passando por dois, caiu, a bola sobra para a equipe do Luverdense, mas nada aconteceu, é atrasada para o goleiro Kaiser, que sai com chute, tentando já aqui o ataque da equipe do Luverdense. É uma procura incansável dos jogadores do Luverdense na questão da chegada do Gleison, do jogador Vitinho, o Nicolas e o Joãozinho. E a torcida está indo junto com o Luverdense, hein? A torcida está junto com o Luverdense. Muita gente no passo das Emas. Olha o Luverdense chegando com força, com velocidade lá pelo lado esquerdo de ataque. Vai dominando, pode finalizar. Pesou, atenção. Walter! Que finalização do Luverdense. Agora me ajuda aí, Pedro Lima, quem finalizou essa bola? Everton Heleno. O Everton Heleno, Everton Heleno recebeu ali, dominou e de chapa na bola conseguiu dificultar a vida do Walter, fez uma excelente ponte ali jogando para escanteio. E o que eu ia comentar é que o gol do Luverdense saiu numa bobeada da equipe do Cuiabá ali, do Cleison, Matheus Alexandre, Felipe Augusto, vem cobrança de escanteio. Cobrou escanteio, o Luverdense não deu em nada, o Diego Rosa cobrou baixo no primeiro pau, tira a zaga da equipe
do Cuiabá e mesmo assim fica com o lateral. Olha o Deverson, incansável Deverson. Veio aqui no campo de defesa, aqui atrás ajudar seus companheiros. Veio buscar jogo para tentar a bola chegar nele com mais facilidade lá no ataque. E ele vai para frente agora. Dando aquele gás, né? Aquele exemplo, né? Vamos correr atrás do prejuízo. Vamos lá, vamos buscar que dá. E se o gol do Luverdense já saiu numa falha do Cuiabá, agora o Leque também joga no erro, um contra-ataque bem aplicado. Everton Heleno tem essa finalização muito boa de fora da área. O Nicolas também mostrou isso, né? FMF TV no Campeonato Mato Grossense 2024. Um abraço para os nossos amigos da Federação Mato Grossense de Futebol. Alô, seu Aron Dresch. Tudo bem com o senhor por aí, a sua família, seu Aron? Um grande abraço para um grande presidente e toda a sua diretoria, toda a sua executiva da equipe do Luverdense. Olha o que fez o lateral do Luverdense agora, hein? Jogou contra o seu próprio patrimônio, a bola bateu na trave, não sei se dá pra gente rever esse lance aí, vamos ver aqui no replay novamente, eu acho que é esse lance que vai passar, quase que faz o gol contra, dá uma olhada ali, ó. Pelo amor de Deus, quase que ele acaba se complicando. 1-0 para o Luverdense. Estamos chegando aos 20 minutos, 19 minutos do primeiro tempo de jogo aqui no Passo das Emas. 1-0 para o Luverdense. Agora é jogo grande, né, cara? Quando é jogo grande, o torcedor vem. Seria bonito ver esse torcedor vindo em todas as partidas do Luverdense no Passo das Emas. Hoje, realmente, um exemplo da torcida do interior do estado quando vem uma equipe grande aqui, como é o caso do Cuiabá. Aí o Alan Baldi não pode bobear dessa forma, né? Se ele faz um gol contra ali, joga um peso de 100 quilos, né? A trave salvou ele, né? Para os seus companheiros. Tem que concentrar na partida, que o Cuiabá agora vai começar a insistir nessa bola aérea. E o ataque do Luverdense está muito bem. Escanteio lá pelo lado direito de ataque do Luverdense, cobrou no primeiro pau. Olha só que perigo, quase que o Cuiabá chegue, mas o Cuiabá ainda é insistente. Cuiabá é valente, vai pra cima, o Cuiabá não para, não desiste. Quer o gol do empate, tenta de qualquer maneira buscar esse empate aqui no Paz das Emas, ainda no primeiro tempo. A bola se perdeu para a linha de fundo, disse o Bandeira que corre lá para aquele lado lá, que é o número 2, auxiliar número 2 de arbitragem, o Giovânio Lima. E é apenas tiro de meta para a equipe do Luverdense. Goleiro Matheus Kaiser para a cobrança. Jogo bom, jogo grande no Passo das Emas. Alô, você ligado na FMF TV, em qualquer lugar do Mato Grosso, em qualquer lugar do nosso Brasil de Deus. Muito obrigado pelo carinho de vocês, meu amigo, minha amiga. Muito obrigado pela companhia e por você estar ligadito com a gente aqui na FMF TV, no YouTube. Acesse e assista. Você vai ter sempre o Campeonato Mato Grossense. Mandar um abraço para toda a imprensa Mato Grossense que nos acompanha. Um carinho para os narradores, comentaristas de todo o estado que fazem parte da família FMF TV. Lá vai o Luverdense. Levanta a bola na área, tira de qualquer maneira a zaga do Cuiabá, mas sobra ainda para o Luverdense, vai tentando, é encardido esse ataque, os meninos do Luverdense, quando chega Vitinho, Nicolas e Joãozinho, eles apertam o setor defensivo do Cuiabá. Agora tem falta lá na extrema, favorecendo a equipe do Cuiabá. Agora a torcida, vou dizer uma coisa para você. Nunca eu vi a torcida do Luverdense torcendo tanto pro Luverdense como hoje. Eu até não entendi o porquê que nos outros jogos também não faz uma torcida dessa maneira, dessa grandeza. Será que é só porque é contra o grande e maior time do estado do Mato Grosso e, por que não, um dos maiores times do centro-oeste brasileiro, Pedro? Não, com certeza o Cuiabá é uma atração, né, também para o interior do estado. O Luverdense, né, já fez muita festa aqui no Passo das Emas. Está numa reconstrução, o torcedor está voltando também para o Passo das Emas e hoje uma linda arquibancada aqui para empurrar o time, né, que está jogando junto com o torcedor. O Luverdense está mostrando aí mais vontade, está marcando em cima. Cuiabá vai ter criatividade para fazer o gol de empate. Olha a bola trabalhada, tentada na área, o Cuiabá tenta pelo lado esquerdo, lado direito, levantando bola na área, tentando encontrar o Deverson numa boa posição para finalizar. Sobra aqui atrás, já vai no campo de ataque, o Cuiabá vai encurralando o Luverdense, vai encolhendo o Luverdense lá nas suas linhas. O Cuiabá adianta suas linhas de marcação e tira a zaga do Luverdense de qualquer maneira. O jogador Lázaro, que ganhou a posição de titular, né? Era o Ian, o titular, o Ian.
mudou um pouco de função, e o Lázaro assumindo também aí o setor defensivo da equipe do Luverdense. Agora, um jogo dessa grandeza, num time grande como é o Cuiabá, com jogadores de qualidade como tem o Cuiabá, o time menor, no caso o Luverdense, não pode entrar faceiro no jogo, não pode entrar aberto de qualquer maneira, né? Não pode querer jogar contra o Cuiabá da maneira que talvez você possa enfrentar o Misto, o Operário, o Dom Bosco, a Academia, né, Pedro Lima? Você é contra um time que tem uma força de investimento, né, com um time aí que vai se preparar para a primeira divisão do brasileiro, tem que manter 100% concentrado. Mas acho que o Luverdense está propondo o jogo nesse primeiro tempo, são pouco mais de 20 minutos, né, da etapa inicial, conseguiu articular, conseguiu fazer o primeiro gol, que era o que estava buscando. Lógico que o Cuiabá dá uma equilibrada, tem algumas tentativas ali também, mas está havendo muita dificuldade. O Cuiabá vai ter que se mexer para buscar esse empate e, lógico, o Luverdense fazer o possível para segurar a vantagem dentro de casa, porque sabe que é um confronto muito difícil e a vitória para o Luverdense é fundamental para a sequência dessa fase classificatória. Eu quero continuar os abraços aqui, mandando um alô muito especial, respeitosamente, ao nosso amigo Diogo. É isso, Diogo, um abraço aí, o Diogo da Federação Mato Grossense de Futebol. Ao Eduardo Henrique, coordenador das categorias de bases do futebol da Federação Mato Grossense do Mato Grosso. Eita, um abraço grande para vocês. E o Eduardo Henrique é o delegado da partida hoje aqui em Lucas do Rio Verde mais uma vez. Sempre seja bem-vindo, Eduardo Henrique, que também trabalhou por muito tempo no futebol de Lucas do Rio Verde, deixando um legado muito importante, muito grande aqui nessa cidade em termos de esportes. Um abraço, Federação Mato Grossense, e obrigado pela oportunidade mais uma vez de estarmos narrando e levando as emoções do futebol para vocês nessa oportunidade. Luverdense e Cuiabá, sai o Cuiabá com o Evandro Pita lá detrás, vai trabalhando, vai tocando bem a bola, a equipe do Cuiabá domina ainda, o Cuiabá vai tentando um contra-ataque rápido lá com o jogador Max, número 10, às costas, a oportunidade, o chute para fora, para a linha de fundo, mas tocou ainda na zaga do Luverdense. É escanteio para a equipe do Cuiabá, lado esquerdo de ataque, Pedro Lima. Ali o Guilherme Madruga, né? Teve a oportunidade do rebote, a finalização de fora da área. Ele que é o jogador Puskas, né, da temporada passada, fez um gol de bicicleta de fora da área lá pelo Botafogo de Ribeirão Preto, contratado aí pelo Cuiabá. Para defender nessa temporada, veio de Londres, né, para Mato Grosso, depois de receber o prêmio. Escanteio levantado na área, bola cobrada, fechadinha, tira Kaiser, de qualquer maneira, sai o Luverdense lá detrás. Agora, você viu a entrevista dele após ele receber a premiação? Nem foi uma coletiva, foi uma entrevista, quando, na verdade, nem foi uma entrevista também. Ele simplesmente teve o espaço para receber a premiação, né, e acabou fazendo uso da palavra lá, né? Que ele comentou que, inclusive, quando a mãe dele chorava no quarto, trancada, sozinha, para ele não ver, ele estava lá treinando, ele estava lá jogando, ele estava lá buscando ser alguém na vida e ser um jogador profissional, né? Às vezes os amigos, a família, né? E tudo isso levou ele a receber esse grande prêmio. Olha, o Luverdense tenta sair, tenta partir para o contra-ataque, mas a zaga do Cuiabá acaba jogando para fora. Bruno Alves manda para a lateral, lateral favorecendo a equipe do Luverdense. Lá vai o número 2 do Luverdense para fazer a cobrança. O Lázaro já cobrou rápido. O Luverdense ganhou o jogo, mas tem pressa, está pensando em fazer o segundo gol para aliviar um pouco mais a carga. O Cuiabá é perigoso, o Cuiabá é Série A, o Cuiabá é time grande, minha gente. Vai para cima, sai lá de trás, trabalha a bola lá pelo lado direito de ataque do Cuiabá. Vai dominando setor central, setor defensivo, vai trabalhando a bola, o Cuiabá vai tentando, vai cozinhando o galo, vai tentando fazer a jogada, vai tentando ir para cima, domina, vai trabalhando, ultrapassaria divisória do gramado ainda, ele, o jogador número 2 da equipe do Cuiabá, que é o Matheus Alexandre, trabalha lá na frente, vai chegando com velocidade, tira a zaga do Luverdense de qualquer maneira, sai lá de trás o Luverdense, 1-0, vai ganhando o Luverdense, estamos com 27 minutos do primeiro tempo no Passo das Emas, é aqui na FM FTV, olha o contra-ataque puxado rápido pela equipe do Luverdense, lá vai o Lázaro, tira de qualquer maneira a defesa do Cuiabá, mas tem lateral para o Luverdense, Pedro Lima. O Cuiabá ocupou mais o campo de ataque, mas o Everton Heleno é muito experiente, né? Muito inteligente também, ele usa bem o Vitinho, também o Joãozinho quando aparece para tabelar, puxa muito bem o contra-ataque, jogador que faz muito bem essa leitura de jogo. E quase
e cria uma nova chance, né? O Lázaro que errou aqui o lance final, mas chegou num bom número no ataque, uma grande oportunidade aí do Luverdense nesse contra-ataque, de forma reativa, agora tenta jogar um pouco com a bola no pé, vai dificultando a vida do Dourado aqui no Passo das Emas. Agora, estamos apenas no primeiro tempo, com 28 minutos do primeiro tempo, tem muito jogo pela frente. Lá vai a equipe do Luverdense, Diego Rosa levanta na área de cabeça, mas não conseguiu fazer a jogada. A bola fica tranquila, sobe Walter para fazer a defesa. 1 a 0 para o Luverdense no Passo das Emas. Agora, se realmente se confirmar essa vitória do Luverdense, vai dar uma moral muito grande pro Luverdense e até pro próximo jogo, que também vai ser em casa agora no próximo domingo, né, Pedro? É meio gol ali que foi pro Joãozinho, né? Cruzamento perfeito do Diego Rosa, agora o Cuiabá na resposta. Lá vai o Cuiabá na linha de fundo, cruza rasteiro, tira a zaga do Luverdense para a linha de fundo. O árbitro entendeu que foi o último jogador do Luverdense a tocar na bola, então é escanteio. A bola tocou no Ian, foi para a linha de fundo, escanteio para a equipe do Cuiabá. 1 a 0 para o Luverdense. Fala, Pedro Lima! Hoje é um jogo chave, né, para o Luverdense. Um confronto muito importante contra o Cuiabá. Claro, uma vitória dá muita moral e domingo tem o Araguaia aqui no Passo das Emas, onde o Luverdense acaba sendo o favorito diante desse jogo. Vamos lá para a cobrança de escanteio. Estamos vendo aqui nas imagens, imagens exclusivas da FMF TV para você. Escanteio para a equipe do Cuiabá, levantou na área, tira a zaga do Luverdense, mas a bola não sai, a bola fica de posse do Luverdense, vai trabalhando lá atrás, vai tentando se ajeitar, tentando se encaixar, e o Luverdense tenta encaixar o contra-ataque. Agora o Luverdense é muito contra-ataque, né, Pedro? No primeiro jogo que nós trabalhamos aqui contra o Operário, aquela vitória de 2-0 do Luverdense sobre o Operário de Várzea Grande, não foi diferente, né? Foi 2 gols de contra-ataque. O Luverdense tem essa arma mortal dentro do Passo das Emas, que é o contra-ataque muito forte, né? É um time que joga dessa forma, né? E tem muitos experientes no meio campo, né? O Gilson, o Fidelis, o Everton Heleno, o próprio Diego Rosa. Hoje o Nicolas dá uma rejuvenescida na equipe, né, com a saída do Gilson. Então acho que o Luverdense fica até bastante dinâmico assim, conseguiu ali já aplicar alguns contra-ataques. Tá faltando chegar com um pouco mais de perigo, né? Para ainda demonstrar pro Cuiabá que está se sentindo à vontade dentro de casa. O Cuiabá também não se conectou ainda, né? Esse passe errado é um exemplo disso. Ainda não está encaixado, se conectado, principalmente na partida de hoje. Por falar nisso, Pedro Lima, qual o técnico que está mais agitado? Qual o técnico que está trabalhando mais neste momento? É o Antônio Oliveira do Cuiabá ou é Evaristo Pisa do Luverdense? Os dois estão ali na beira de campo. O Antônio Oliveira, às vezes, vai ali, senta, deixa o Bruno Lazzarone orientar um pouco, mas agora ele está bem agitado, o mister aí, o português. O Evaristo tá por enquanto, analisando, né? Teve ali uma finalização que ele lamentou muito a bola não ter entrado no gol do Walter, e com certeza, com essa vantagem de 1-0 no placar, está um pouquinho mais contido do que o mister. Agora o Cuiabá, que educação do Antônio Oliveira! Conversamos com ele em off antes, mas uma atenção, uma educação, um respeito pela imprensa. Olha, isso não é de se admirar, é de elogiar um cidadão do mundo, um cidadão de bem, um português, um europeu, né, que vem para o Brasil, começou a fazer o seu trabalho no Brasil aí na época, no Curitiba, depois não deu certo, foi embora. E aí o Cuiabá teve olho clínico, a diretoria do Cuiabá está de parabéns por buscar o Antônio Oliveira e dar a ele uma boa equipe, grandes jogadores para essas competições. E está aí um grande trabalho do Antônio Oliveira no comando técnico da equipe do Cuiabá. Foi muito bem, né, no Campeonato Brasileiro do ano passado, conseguindo aí a 12ª colocação. O Antônio Oliveira, que já conhece futebol brasileiro, né? Teve passagem aí como auxiliar no Santos, também dirigiu o Atlético Paranaense, então é um técnico que já está ambientado aqui no Brasil. Isso é muito interessante, né? Pelo lado da diretoria do Cuiabá. Mas do lado do Luverdense também o planejamento para esse ano foi muito bom, né? E é um planejamento para o Mato Grossense, né? Que é a única competição agora no primeiro semestre. Segundo semestre, se quiser participar da Copa FMF.
mas o Evaristo já veio para cá em outubro, né, praticamente, junto aí com a sua comissão, já para analisar a Copa FMF. Foi uma montagem bem interessante do time do Luverdense, que fez uma pré-temporada ajeitada. Já o Cuiabá teve uma pré-temporada um pouco mais curta. Vai se encontrando ainda no ano de 2024. Lá sai o Cuiabá jogando com o Matheus Alexandre, vai virando o jogo, ainda ele domina, oportunidade do Cuiabá começar a se aproximar, vai lá na frente, trabalha a bola, olha aí a equipe do Cuiabá chegando, vai chegando forte o Cuiabá para a defesa do goleiro, Matheus Kaiser fica com ela. O Cuiabá não está conseguindo agredir o Luverdense, o Cuiabá não está conseguindo fazer aquela jogada de finalização, a triangulação sai, mas na hora da finalização ou é para a linha de fundo ou é muito fraco para a defesa do goleiro Matheus Kaiser, que até agora não fez nenhuma grande defesa e mais intervenção do que defesas praticamente dita. Já do lado do Walter a diferença, o Walter fez duas defesas impecável, demonstrando que é realmente o grande goleiro do futebol brasileiro, o Walter, que foi cobiçado aí pelo São Paulo, foi cogitado até no Internacional de Porto Alegre, enfim, e ele continua no Cuiabá, o grande goleiro Walter. Então, assim, se falar por finalizações, o Luverdense nesse momento finaliza melhor, finalizou até o presente momento melhor que o Cuiabá, né, Pedro Lima? Até o primeiro tempo, até o momento do primeiro tempo, fez um jogo melhor o Luverdense. Utiliza um 4-2-4, né, quando tá com a bola, os jogadores fazem uma linha aqui no campo de ataque. Agora tem um pouco de dificuldade na transição, mas já finalizou mais. O Cuiabá tá faltando aquela articulação central, né? Tem 3 volantes e 3 atacantes. Agora o Pita. E vai o Pita, vai tentar, chutou forte para cima, longe da meta do goleiro do Luverdense, sem perigo nenhum, um chute de longa distância, fora da grande área, uma tentativa, quer dizer, o Cuiabá está vendo que não está conseguindo chutar de perto, está tentando chutar de longe, né, Pedro Lima? Mas é por ali que eu estava comentando, né, falta um articulador central. Hoje tem o Lucas Fernandes no banco, que pode fazer sua estreia, é já esse homem um pouquinho mais de criação. Olha, Daverson. O Cuiabá abre o jogo lá pelo lado direito, chegando forte o Cuiabá pelo lado direito de ataque, tira de qualquer maneira por baixo de carrinho. A bola se perde para a linha lateral, lateral para a equipe do Cuiabá. 1-0 para a equipe do Luverdense. Está aqui no placar da FMF TV para você. O futebol, 35 minutos do primeiro tempo. Esse é o futebol raiz. Esse é o futebol do Mato Grosso que a FMF TV conta para você. Um abraço para você que está ligado com a gente em todo o Mato Grosso. Alô, Várzea Grande. Temos muita gente assistindo a gente lá em Várzea Grande. Rondonópolis, Primavera do Leste, Campo Verde, Tangará da Serra, aqui em Lucas do Rio Verde, Sorriso. Olha, gente, pessoal de Sinop, Nova Mutum, um abraço para vocês, amigos, amigas, amigos do futebol e do esporte na FMF TV. Você vê o campeonato do Mato Grosso. Lá vai o Cuiabá. Vai jogando, sai jogando ali de trás, de qualquer maneira o Cuiabá tenta fazer uma jogada de contra-ataque, mas está parando muito na defesa do Luverdense. Ali com o Pita e o Daverson, acaba que não está ficando ninguém na referência, né? Está um buscando o jogo, outro buscando o jogo, e o Cuiabá fica sem esse volume ali na parte de criação. Então, é nisso que o Antônio vai ter que mexer na equipe para tentar buscar esse empate. Lá vai jogador Vitinho, tenta a cruzada, tira a zaga do Cuiabá para a linha lateral, é lateral para a equipe do Luverdense. Agora, a defesa do Cuiabá está se vendo louca com o ataque do Luverdense. E como funciona esse 4-2-4, né? Ali o Vitinho fez o cruzamento, tinha o Diego Rosa, o Joãozinho e o Nicolas dentro da área. Então, por isso que tem 2 homens de meio campo, que é o Fidelis e o Everton Heleno, e com a saída do Gilson, esse quarteto ofensivo fica ainda mais lá no campo de defesa do Cuiabá. E já do lado do Cuiabá chega ali com o Daverson, com o Pita, não tem tanta aproximação. Agora o Lucas Mineiro até pede ali um acerto na marcação do lateral Max. Vai chegando o Luverdense de novo lá pelo lado direito, vai trabalhando a bola, pode finalizar, chuta, tira a zaga da equipe do Cuiabá, mas ainda sobra para Diego Rosa aqui no meio do campo, vai trabalhando com o Nicolas, ainda ele vai buscando a bola aí, o número 11 Vitinho, vai trabalhando com o Diego Rosa vai estudando, é cercado, volta atrás, vai virando o jogo, vai dominando, vai trabalhando a bola a equipe do Luverdense. Agora fica a bola com o Ian, ainda o Ian no meio de campo para o Fidelis. Sentiu. Mas parou o jogo, aí tem falta para a equipe
equipe do Cuiabá, o Pedro Lima. É, na verdade não foi falta ali, teve um choque ali, o Lucas Mineiro acabou sentindo um desconforto ali, pediu para paralisar o jogo. Agora, você acredita que o Cuiabá imaginava uma dificuldade dessas que está enfrentando aqui no primeiro tempo? Não, acredito que sim, né? O Cuiabá sabe da dificuldade que é jogar contra o Luverdense. Como eu citei, né? Os últimos dois confrontos aqui foi uma derrota e um empate. É claro que lá na Arena Pantanal, na semifinal do ano passado, foi 5-0 para o Cuiabá. O Cuiabá também tem esse poder maior dentro de casa nesse confronto. Mas aqui no Passo das Emas tem uma dificuldade grande. E o time do Luverdense, além de ser bom, é experiente. Então, quando sai à frente do placar, consegue segurar o jogo, né? Consegue equilibrar, ter essa tranquilidade para jogar. Olha, chegando o Luverdense, pode finalizar, salva a zaga do Cuiabá, mas ainda sobra para a equipe do Luverdense, chute mascado, fraco, para a linha de fundo, é escanteio para a equipe do Luverdense, que contra-ataca. O Luverdense está chegando com mais facilidade no gol do Cuiabá. O Cuiabá tramita muita bola, trabalha, gira para um lado, para o outro, vai costurando, mas não consegue chegar com força e nem com qualidade para finalização. O Luverdense já tem essa qualidade, e talvez nem é tanta qualidade, mas uma facilidade que o Cuiabá está dando para o Luverdense. Para a exigência que o Cuiabá pede, já precisa vir alteração no intervalo. Trabalho para o técnico do Cuiabá, Antônio Oliveira, para o segundo tempo. O intervalo vai ser bem trabalhoso para o treinador do Cuiabá, Antônio Oliveira, o português Antônio Oliveira, conversar com seus comandados e muito provavelmente fazer alguma alteração. Você acha que Pita e Deyverson, essa dupla, talvez tenha que ser desmanchada para o segundo tempo, fazer uma alteração, sair o Pita ou sair o Deyverson? O Deyverson está muito apagado lá na frente, esperando muito a bola chegar nele. O Pita está tentando jogar, mas também não está conseguindo. Quer dizer, a marcação, a pressão do Luverdense é muito forte. Eu acho que poderia também utilizar um jogador de beirada aqui, não sei se é no lugar do Pita ou do Deyverson, são dois jogadores decisivos, o Cleison ficou bem escondido lá pelo lado direito, acho que poderia jogar aqui do lado esquerdo, que é um setor que ele acho que se sente mais confiante, ao meu ver. Do outro lado, você tem a opção do André Luiz para trazer força, para arrastar um pouco mais. O Derek Lacerda, também tem o próprio Jonathan Cafu, que está no banco de reservas. E aí, optar por Deyverson ou Pita como referência para ter um homem ali mais perto da grande área. Aí você vai levar mais perigo para o gol adversário. E no meio-campo, acho que alguma peça precisa ser mexida. Tem ali a opção do Fernando Sobral, do Lucas Fernandes, para dar uma movimentada mais, uma dinâmica maior no time do Cuiabá hoje. Pedro Lima, comentarista da FMF TV, o melhor comentário você ouve e vê aqui na TV que mostra o campeonato. Olha, chegando o Cuiabá, trabalhando, fazendo 1-2, Pedro, olha o Pita! Que jogada, mas olha o trabalho, agora deu certo. Agora foi bonito, TV, a triangulação, 1-2 com o jogador Pita e também o Deyverson. Olha a tabelinha no replay da FMF TV pra você, quase que resultou no gol do empate do Cuiabá. A trave tá tremendo até agora, né? Que pancada do Pita ali. A trave já salvou o Luverdense duas vezes, né, Pedro? A queima-roupa ali do Pita. É isso que eu disse agora há pouco, né? São dois jogadores decisivos. Se eles se aproximarem, tiverem mais próximo da grande área, tem uma boa precisão na finalização, quem sabe possam buscar esse empate. Mas pra dinâmica do jogo do Cuiabá, acho que alguma modificação tem que ser feita. Eu também vejo o Pita e o Deyverson jogando muito distante um do outro. O Deyverson muito fincado lá dentro da área, agora ele está saindo um pouco, dá para ver aí na imagem que ele está um pouco mais sobre o meio campo. E o Pita também está muito, agora estão tentando se aproximar mais. Eles têm que chegar mais juntos, trabalhar, tabelar os dois, fazer 1-2. E aí facilita para a finalização e quem sabe buscar o gol de empate aqui no Passo das Emas, que o Luverdense vai ganhando de 1-0. Já passamos dos 40 minutos do primeiro tempo. 1-0 para a equipe do Luverdense. Tem falta do Deyverson agora e leva cartão amarelo. Deyverson do Cuiabá. É o primeiro cartão do jogo, né? Confere para nós aí, Pedro. É sim, Zene. Agora uma falta de ataque do Deyverson, né? E aí acaba recebendo o cartão amarelo na partida, o primeiro do jogo. Vai levantando aos poucos o jogador do Luverdense.
que sofreu a falta. O Deverson não concordou com a marcação da falta, mas o árbitro assinalou falta no setor defensivo do Luverdense, que vai ganhando de 1 a 0. Vai para a cobrança o goleiro Kaiser, que não tem pressa nenhuma. O jogo está 1 a 0 para o Luverdense, mas é um resultado perigoso. 42 minutos do primeiro tempo, marca o placar da FMF TV. Aquele abraço, torcedor do Cuiabá, não pode desistir. Cuiabá é Série A, Cuiabá é time grande, é o maior time do Mato Grosso. Nos orgulha, nos enche de prazer e alegria, de orgulho ter o Cuiabá aqui em Lucas do Rio Verde, nessa grande competição, nesse grande campeonato mato-grossense. E agora o árbitro está apontando para o banco e vai expulsar alguém aí, ó. Aí, deu cartão amarelo, com certeza. Só cartão amarelo o árbitro deu. E não sei para quem, porque a nossa visibilidade aqui não permite alcançar lá. Mas alguém ali no banco de reservas do Luverdense, né? É, aqui no banco de reservas do Luverdense. Alguém se exaltou ali na reclamação. E aí foi advertido pelo árbitro da partida, Leonardo Lorenzato. Agora, o árbitro Leonardo, para mim, com respeito a todos os árbitros do Mato Grosso, mas é o grande destaque do futebol do Mato Grosso, hein? É um árbitro que, imagino eu, que vem numa grande sequência, né? Muito já é árbitro do escudo CBF. As temporadas, né? Faz um grande trabalho. É um orgulho para o Mato Grosso e um orgulho para a cidade de Campo Verde ter um profissional dessa qualidade, desse quilate, o árbitro que hoje apita aqui em Lucas do Rio Verde novamente. Escanteio para a equipe do Cuiabá, lá está o número 5 para fazer a cobrança, Felipe Augusto, dois jogadores se preparam para fazer a cobrança, deixou para o Felipe Augusto, trocou curtinho, tenta sair lá de trás, lá vai a equipe do Cuiabá com Gleison, ainda ele, mais uma vez a bola vai para fora, mais um escanteio para o Cuiabá, que dá uma pressão agora, né, Pedro? É isso mesmo, vai subir a plaquinha aqui. Se eu não me engano, o Leonardo mostrou 3 minutos ali. Vamos ver se a minha vista tá boa. Eu acho que tá, hein? Você tá enxergando até demais, olha só, cara. Vai ser 3 minutos, sim. Eu acho que não tem porquê. Vamos ver o lance. Não tem porquê dar mais que 3 minutos, porque o jogo praticamente não teve parada nenhuma, né, Pedro? Não, um jogo bem corrido, né? Sem paralisação. Sem nenhuma lesão, né? Nenhum jogador precisou de um atendimento mais longo. Acho que 3 minutos está de bom tamanho. Mais um escanteio para a equipe do Cuiabá. Lá vai Felipe Augusto para a cobrança. Vai ter bola na área. Levantou no segundo pau. Tira goleiro Kaiser de qualquer maneira. Dá um tapinha na bola. Agora a bola vai para fora. É tiro de meta para a equipe do Luverdense, que vai ganhando o jogo por 1-0 no Passo das Emas. Quando nós chegamos à marca de 45 minutos do primeiro tempo, vamos aos acréscimos desse primeiro tempo, dado pelo árbitro da partida. 3 minutos de acréscimo na partida. E é claro, no intervalo, muita conversa por parte do técnico Antônio Oliveira, tentar modificar um pouco o comportamento, esse quadro do Cuiabá dentro de campo, que não foi um bom primeiro tempo, não conseguiu reagir, não conseguiu bloquear e furar a marcação da equipe do Luverdense, que montou um sistema muito bom para cima do Cuiabá hoje aqui no Passo das Emas. Lá vai o Luverdense, tira a zaga do Cuiabá de qualquer maneira. Agora o Fidelis comete a falta marcada. E vai ser cobrada para a equipe do Cuiabá, que tem muita pressa. Lá vai Max, número 10, às costas. Grande Max! Tentava a jogada lá na frente com o Deverson, mas a bola teve antecipação da zaga do Luverdense. Já sobra aqui com o jogador número 11, o Vitinho. Ainda ele vai trabalhando a bola com o Diego Rosa. Diego Rosa perde, é desarmado. É um perde, ganha. Que vou te contar uma coisa nesse meio de campo aí. Bola parada, falta para a equipe do Cuiabá. Ô, Pedro Lima! O Cuiabá tem 5 competições importantíssimas no seu calendário 2024, né? Talvez o Campeonato Mato Grossense seja o menos importante. Claro que todo mundo quer ser campeão do seu estado, principalmente uma equipe do tamanho que Cuiabá, ele busca ser campeão do seu estado todos os anos e é o grande favorito, é prateleira número 1 do futebol do Mato Grosso e do futebol brasileiro também, a equipe do Cuiabá. Agora, tem competições muito importantes aí, né? Eu acho que não. Eu acho que o Cuiabá leva muito a sério, viu, o Mato Grossense. A diretoria quer ganhar esse tetracampeonato, que seria pela primeira vez consecutivo, né? O Cuiabá já tem 3 tricampeonatos e busca aí o seu tetra pela primeira vez. O único time que tem é o misto. E eu vejo que as metas mínimas do Cuiabá nessa temporada, a gente que está no dia a dia, né, sempre acompanhando as coberturas lá do Dourado, ser campeão mato-grossense, chegar ali numa terceira fase de Copa do Brasil, até porque os últimos 2 anos
acabou eliminado antes dessa fase. Ano passado foi na primeira fase, né, do ida para o São Raimundo, lá em Roraima, e se manter na Série A do Brasileiro. A Sul-Americana, a Copa Verde acabam sendo competições extras para o Cuiabá em 2024. Apesar da visibilidade da Sul-Americana, mas é uma competição extra. O Cuiabá foca muito, claro, no Campeonato Brasileiro, a manutenção na Série A, na elite do futebol brasileiro. Esse é o primeiro passo. Bola levantada na área, de cabeça para a linha de fundo, a bola se perde e é mais uma vez escanteio para o Cuiabá. Finalzinho de primeiro tempo. Estamos aí já passando dos 48 minutos do primeiro tempo. Vai terminar. Talvez esse seja o último lance do primeiro tempo. Levantou mais um escanteio, cobrado forte no segundo pau, tira goleiro Matheus Kaiser de qualquer maneira, mas sobra ainda para a equipe do Cuiabá. Matheus Kaiser cai firme com ela, e eu falei, e o árbitro da partida termina, apita pela última vez no primeiro tempo no estádio Passo das Emas em Lucas do Rio Verde, amigos. 1 a 0 para o Luverdense, e agora é tudo com os técnicos do Luverdense, Evaristo Pisa, e do Cuiabá, Antônio Oliveira. E já aqui na FM MFTV, você vai ver os melhores lances do primeiro tempo nos comentários de intervalo do nosso amigo Pedro Lima. Pedro Lima, como que você analisa e o que você viu nesse primeiro tempo de Luverdense 1, Cuiabá 0? Eu acho que a estratégia do Luverdense funcionou muito bem, né? Um time bem postado, organizado, explorou no início um 4-3-3, depois alternando para o 4-2-4, conseguiu dar volume, né, no campo ofensivo e abriu o placar. Já tinha assustado o Cuiabá, numa bola ali do Alan Baldi, depois a gente vai ver nos melhores momentos, o Walter fez a defesa, aí veio essa finalização surpreendente do Nicolas, que golaço do Nicolas, e o Luverdense passou a respirar, a ter a lucidez, tranquilidade com a posse de bola. Cuiabá fez algumas investidas, mas bateu cabeça, de tanto que nesse intervalo de jogo a gente vê o time do Luverdense saindo junto ali, mas sem conversar muito, né? Mais respirando, vai buscar esse oxigênio aí no intervalo para voltar talvez com a mesma estratégia e depois o Evaristo Pisa resolver mexer. Já no Cuiabá, alguns ajustes têm que ser feitos, né? Alguns jogadores não se conectaram no jogo de hoje. O Antônio Oliveira pode talvez promover alguma substituição nesse intervalo para ver se o Cuiabá ganha um pouco mais de força, de reatividade. Pisa mais dentro da área do Luverdense, assusta mais o goleiro Matheus Kaiser para buscar um empate o mais rápido possível, senão o jogo pode ir se complicando e o Luverdense é um time experiente também, pode acabar sendo cirúrgico, como foi com o Operário aqui no estádio Passo das Emas. É claro que o Cuiabá tem um poder de reação, acho que mais forte que o Operário, isso é com certeza, mas vai ter que fazer alguns ajustes ali, porque alguns jogadores ficaram fora de conexão nessa etapa inicial. Aí, portanto, as primeiras impressões de Pedro Lima, comentarista da FMFTV, falando desse primeiro tempo, 1 a 0 para o Luverdense, para cima do Cuiabá, com um golaço do Nicolas, centroavante 9 do Luverdense. Vamos lá, Pedro Lima, muitos recados chegando aí na nossa página e vamos saber o que o pessoal, o que o torcedor do Luverdense e do Cuiabá, pelo Brasil afora, estão falando sobre esta grande partida de futebol aqui no Passo das Emas. Vamos lá, Zene. Muita gente nos acompanhou nesse primeiro tempo. Tanta audiência que fica até difícil, né, da gente mandar os abraços, da gente mencionar os torcedores aqui que mandam seus recados, seus palpites. Mas tem muita gente ainda aqui no intervalo acompanhando a nossa narração, né, a sua narração, a nossa transmissão. No momento 1 a 0 Luverdense, intervalo de jogo, Nicolas, camisa 9, fez pro Luverdense e já tem alguns palpites aqui, alguns comentários, viu? Antes disso, Zene, pedir pro torcedor deixar o seu like, né? Se inscrever no canal da FMFTV. Começamos o campeonato ali com pouco mais de 11 mil inscritos, já estamos chegando aos 15 mil inscritos. Esse fim de semana a gente quer ultrapassar essa marca de 15 mil. Jogo entre Luverdense e Cuiabá é rivalidade, é audiência. A gente quer bater também uma grande meta de likes, porque quanto mais joinha, mais gente tem acesso à transmissão da FMFTV. E o Lima Carvalho está passando por aqui na torcida. Também o Luiz Carlos disse que o Luverdense já esteve nos seus auges, né? Chegou aí na Série B,
precisa voltar. Também o Joãozinho passando por aqui, o Thiago na torcida pelo Cuiabá e o Arnaldo Luz. Arnaldo Luz, nosso comentarista virtual, mandou boa noite, né, para a nossa narração. Disse assim, o Antônio Oliveira só tem um sistema de jogo, que é contra-ataque. Né? Então o Cuiabá, ele acha que o Cuiabá joga melhor recuado, assim como é um sistema bem utilizado também na Série A do Brasileiro. O Cuiabá surpreendeu muito os times na Série A, né? Venceu o Flamengo, o próprio Santos que caiu, Inter, Fluminense, né, na Arena Pantanal, o Inter fora, o São Paulo na Arena Pantanal, o São Paulo que foi campeão, né, da Copa do Brasil, ganhou do Fluminense aqui por 3-0, campeão da Libertadores. Então o Cuiabá na Série A realmente deu muito orgulho no ano passado. O Cuiabá ficou na frente do Corinthians no final do Brasileirão do ano passado, né? Na tabela, sim, o Cuiabá ficou na e promete frente do ficar Corinthians, esse, né, ano, né? Também, né? E agora criou-se uma rivalidade, Corinthians e Cuiabá. Antes era Inter e Corinthians, a grande rivalidade. Hoje já é Corinthians e Inter, e Corinthians e Cuiabá também. O Corinthians está arrumando umas rivalidades até desnecessário pelo futebol brasileiro afora aí, né? O Alex está comentando aqui, Alex Souza, ainda não dá para avaliar o Cuiabá, né, em relação à Série A. Ainda é pré-temporada, mas o time pode melhorar e encaixar. Mas a torcida dele hoje é pro Luverdense. O Robério, né, Robério Moraes está aqui na torcida pelo Cuiabá. O Lima Carvalho também passando por aqui. Rogério Duaza. Valeu, Rogério, tamo junto. Também o João Vitor, Osildo Batista, o Marciano Barbosa, Jorge Luiz, parabenizando a transmissão da FMF TV na torcida para o Cuiabá virar o jogo. Luiz Mário Costa e o Silva também, lá no bairro Figueirinha, em Várzea Grande. É grande Várzea Grande ali, Cuiabá, na torcida pelo Dourado. Também a Rebeca passando por aqui, Jeremias, o Luan Richard, lá de Cuiabá, Eva Nilson, Evangelista, Matheus Gabriel, lá da Bahia hoje, acompanhando a FMF TV. Muita gente chegando por aqui. O Ilho Cunha está lá em Várzea Grande. Já está tomando uma gelada, né? E acompanhando a FMF TV. Já, né? Já 8 horas da noite, né? Ah, então está na hora de tomar uma gelada, né? Está na hora. O Arnaldo Luz também passando mais uma vez, insistindo para o Cuiabá aí tentar propor mais o jogo. Aldimar Franco, lá em Barreto, São Paulo. Mandar um abraço aqui também, Zene, pro nosso amigo Gerson, né, que tá acompanhando a transmissão, colaborador desde da fundação do Cuiabá, também o Carlão da Fúria Cuiabá, que é torcedor aí, lenda do Dourado, meu amigo João, que tá na audiência também através da CBN Cuiabá. Estamos replicando aí essa transmissão na 95.9, agradecer toda a operação lá do Guima Fonseca, minha amiga Camila Ribeiro, minha chefe, também Pedro Panoc, Thaís Assunção, toda a equipe da CBN Cuiabá, apostos aí também nessa transmissão de Luverdense e Cuiabá pelo Campeonato Mato Grossense. É isso aí, Pedro Lima nos comentários da FMF TV. Um abraço, eu me associo aos abraços que o Pedro Lima fez aí, mandou para todos os nossos internautas, seguidores, pessoas que assistem, que estão no YouTube com a gente no canal da FMF TV. O melhor do esporte passa por aqui. Aqui você vê o Campeonato Mato Grossense 2024. Um abraço grande aí para o nosso amigo Gercísio Roden, jornalista do site aqui de Lucas do Rio Verde, né? O Viva News, um abraço, Gercísio Roden, a todos vocês que estão acompanhando a nossa transmissão. Um abraço pro nosso amigo Silvano Collen, também acompanhando a nossa transmissão. A você que está em Cuiabá, Várzea Grande, no sul do estado, na grande Cuiabá, na nossa querida capital do Mato Grosso, orgulho do Mato Grosso, a nossa capital, o Pantanal. Eita, coisa linda de ver, hein? Um abraço para vocês todos, obrigado pelo carinho, obrigado pela companhia. Mais uma vez, abraçar a família Dreschler, né? A família Dreschler, que é também a grande patrocinadora, a família Dreschler, que tem aí o Cuiabá que já teve histórias lá atrás com o nosso saudoso gaúcho, que foi o fundador desse clube Cuiabá, e na época talvez ninguém acreditasse que o Cuiabá fosse e acontecesse ao decorrer de vários anos o que é hoje para o futebol do Brasil, para o futebol do Mato Grosso, né, gente? Que bacana, então. Vai lá, Pedro Lúcio.
Agradecer a audiência de todo o interior de Mato Grosso, Arenápolis, também Cáceres, pessoal lá em Santo Antônio de Levergé, Primavera do Leste, que está aí na competição também, acompanhando o jogo. Pessoal também na torcida pelo União de Rondonópolis. Agradecer a audiência lá de Cuiabá, da Raquel Rocha Abrão, nossa amiga, na torcida pelo Dourado hoje. Nortão de Mato Grosso aqui também, pessoal em Nova Mutum, acompanhando o jogo entre Luverdense e Cuiabá. Muita gente no interior do estado, né? Tangará da Serra também passou por aqui. A gente agradece a audiência aí de todos. Não se esqueça de ativar o sininho, né? Se inscrever no canal da FMF TV e também deixar o seu like. Muito bem, Pedro Lima, comentário seu, volte e meia, tô trocando o nome do meu amigo aí, né? Que barbaridade, né? Aí é complicado, né? Mas vamos lá, eu anotei aqui agora para não ter mais esse problema aí. Pedro Lima, falando com a gente, Pedro, com relação ao Cuiabá. O que, que o Cuiabá precisa fazer aí? Vamos agora, então, aos melhores momentos deste primeiro tempo de Luverdense 1, Cuiabá 0 no Campeonato Mato Grossense. Vamos ver aí os melhores lances no comecinho, nos comentários. O Alan Baldi já recebeu essa bola ali, a bola ficou viva, né, dentro da grande área do Cuiabá. A finalização foi no centro do gol, mas o Walter precisou trabalhar. E aí logo depois, numa bobeira ali, né, Cleison, Felipe Augusto, Matheus Alexandre, que bala, né, do Nicolas, um golaço, né, consciente onde ele queria chutar, acertou o ângulo ali do Walter. Depois, um pouquinho mais pra frente, Everton Heleno também tentou uma bola praticamente igual, né, colocada ali no canto esquerdo do Walter. Essa ele já estava bem melhor posicionado, né, e aí acabou conseguindo fazer a defesa. Aí, Zene, o Cuiabá começou a dar uma equilibrada, né? O Cuiabá voltou um pouquinho a se concentrar mais no jogo, ocupar o campo de ataque, né? E conseguiu aí essa boa chance com o Isidro Pita, que bateu na trave. Muito bem, tá aí então as finalizações também do Cuiabá. O Cuiabá também teve oportunidade com o Pita, que sem ângulo na linha de fundo, já dentro praticamente da pequena área, ele finalizou, bateu na emenda da trave e essa bola acabou indo para fora, quase marcando o gol do empate aí, a equipe do Cuiabá. E esse gol, para mim, vai ser o gol mais bonito dessa quarta rodada do Campeonato Mato Grossense, Pedro. Teve um gol bonito, mas foi na terceira, né? O Douglas Natan, lá do União, fez um golaço lá no Lutero Lopes também, mais ou menos dessa forma. Mas esse gol aí, muito bonito. Com certeza, no Olhar Esportivo, amanhã a gente vai estar abordando aí esse gol mais bonito da quarta rodada. E sábado já tem a quinta rodada, domingo tem 5 jogos pelo Campeonato Mato Grossense, que tá se afunilando e tá ficando cada vez mais emocionante. Zeni, o Mister vai mexer, né? O Antônio Oliveira também, assim como eu, não gostou do primeiro tempo do Cuiabá, vai promover uma estreia, que é a vinda do camisa 18 Lucas Fernandes, que passou as últimas 2 temporadas no Botafogo do Rio de Janeiro, um jogador aí de criatividade, de armação, né, que se aproxima de um camisa 10, digamos assim, né? Raro no futebol brasileiro. Então o Lucas Fernandes vem para fazer a sua estreia no Dourado. Foi apresentado nessa semana oficialmente, já está aí há mais de 15 dias aí na pré-temporada. Foi adquirido aí por empréstimo junto ao Portimonense, né? E aí o Cuiabá vai promover a sua estreia. E também vem ali o camisa 21, Railan, que é lateral direito, foi campeão brasileiro da Série B pelo Vitória. E reforça a equipe do Cuiabá, vai entrar aí também nesse intervalo de jogo. Mudanças do técnico Antônio Oliveira do Cuiabá para tentar reverter esse resultado e buscar pelo menos um empate aqui em Lucas do Rio Verde. O Cuiabá que faz 2 mexidas de cara agora nesse intervalo de jogo. E realmente o Cuiabá não fez um bom primeiro tempo, foi muito apático, ficou muito atrás, tentou jogar, não conseguiu. O Daverson, pouca participação no primeiro tempo, apareceu pouco, bastante apagado. Também tem que se falar, Pedro Lima, que a marcação que tanto o Pita como o Daverson
sofrer no primeiro tempo. Foi uma marcação muito forte, muito presença, muito marcante, muito em cima, muito pegada. Basta saber se o Luverdense vai voltar para o segundo tempo com a mesma pegada, com a mesma marcação, e até a questão física do Luverdense, por se tratar também de início de temporada, vai suportar a carga que vai colocar o Cuiabá agora para esse segundo tempo. Aí vem os jogadores do Luverdense para campo. O Antônio Oliveira passou ali também para bater um papo com o Cleison e com o Madruga. Falou, vai Madruga, vai. Ele quer talvez ver o Guilherme Madruga como homem surpresa. Saiu camisa 5, Felipe Augusto, um volante para a entrada do Lucas Fernandes. Então ali no meio campo ele já mexe uma peça, como a gente tinha sugerido, tinha opinado aqui, né, no finalzinho do primeiro tempo. E sai também o camisa, peraí, eu vou confirmar aqui, sai o camisa número 2, né, o Matheus Alexandre, se eu não me engano. Confirmar essa alteração aqui, mas mexe ali no meio campo, o Lucas Mineiro provavelmente vai fazer esse primeiro volante, com o Guilherme Madruga e o Lucas Fernandes sendo os dois jogadores apoiadores. Quando começa o segundo tempo para Cuiabá, para Luverdense, Cuiabá no Passo das Emas, 1-0 para a equipe do Luverdense, gol marcado no primeiro tempo pelo jogador Nicolas. Agora a saída pertenceu para a equipe do Cuiabá, lateral para a equipe do Cuiabá neste momento, comecinho de primeiro tempo, de segundo tempo aqui no Passo das Emas em Lucas do Rio Verde. Jogão de bola, uma temperatura agradável, tempo bom, não choveu ainda hoje aqui na cidade de Lucas do Rio Verde, deu um sol dia todo e agora a noite bonita, bacana, temperatura na casa aí dos 25 graus neste momento aqui no estádio municipal Passo das Emas. Lá vai o Cuiabá começa tudo lá atrás com seu setor defensivo, vai trabalhando a bola, o Bruno Alves vai dominando, vai tentando o jogo lá pelo lado direito, lado esquerdo de ataque da equipe do Cuiabá. 1-0 para o Luverdense, vai trabalhando, vai chegando, vai costurando, vai dominando, mas vai sendo cercado o Luverdense, não dá espaço, tenta cercar, tira de todas as maneiras, chega forte o Cuiabá, mas a bola vai para a linha lateral, não chegou a sair, saiu, é lateral para a equipe do Luverdense. Zeni. Oi, vai lá. Matheus Alexandre mesmo que deixou a partida, o lateral direito pelo outro. Então tá aí uma troca de lateral por lateral, né? O Railan e também o Lucas Fernandes entraram na equipe do Cuiabá. Lucas Fernandes, número 18, e o Railan, número 21. É as primeiras mexidas que faz o técnico Antônio Oliveira do Cuiabá. Tem gente. Mandar um abraço aqui pro Luiz Felipe Scolari, meu parceiro, tá na nossa audiência. Também pro Saviola, o craque Saviola, acompanhando a gente aqui através da FMF TV, também da CBN Cuiabá 95.9. Um abraço para os amigos da imprensa de todo o Mato Grosso, de todo o Brasil, da capital do estado Cuiabá. Alô, comentaristas, narradores, repórteres esportivos, programadores, diretores, locutores. Aquele abraço para vocês que levam as emoções do esporte para todos os torcedores de todas as comunidades e os lugares do nosso querido estadão do Mato Grosso. Um abração para a imprensa que acompanha a nossa transmissão aqui. Estamos aí ao vivo para todo o Mato Grosso e o Brasil pela FMF TV. Olha o Iverson dominou no peito, mas a arbitragem entendeu que ele levou com o braço, está marcada a infração, não vale mais nada o ataque do Cuiabá, a bola fica para o goleiro Matheus Kaiser do Luverdense. O Pedro Lima, o que que o Cuiabá pretende agora com essas duas primeiras alterações feitas pelo técnico Antônio Oliveira? Eu acho que com o Lucas Fernandes dá um pouquinho mais de aproximação e criatividade ali no meio campo. Felipe Augusto estava muito preso, Lucas Mineiro não conseguiu ser tão participativo ofensivamente no primeiro tempo, nem o Guilherme Madruga, que tem um pouco mais essa liberdade. Então faltou essa aproximação, faltou o Cuiabá trocar passes no campo de ataque. Né? Trocou alguns passes no meio, na defesa, mas no campo de ataque não teve muito isso. Agora, tirando o Matheus Alexandre, o Railan tem essa característica aqui de lateral direito, né? Um lateral direito de ofício, mas o Max é um meia. Então ele joga bem aberto lá na esquerda, praticamente como um ala, vai tentar dar volume ofensivo aí o Antônio Oliveira.
E o Cuiabá sai lá de trás, vai para cima num chute forte, prensado com o Fidelis, mas a sobra ainda pertence para o Cuiabá. Cuiabá vai perdendo, corre atrás do prejuízo. O Cuiabá joga contra o relógio, contra o placar não é seu. O Cuiabá vai para cima, tenta buscar esse empate. 1 a 0, vai ganhando o Luverdense, mas quem ataca é o Cuiabá. Perde a bola, sai o Luverdense lá de trás com o Fidelis, número 5, volantão de abertura de meio de campo da equipe do Luverdense. Ganha apenas tiro de meta para o goleiro Matheus Kaiser. O Cuiabá, eu acho que está tendo muita dificuldade, né? Não era para ter tanto, né? Pela qualidade do elenco, pelo investimento, era para ter um pouquinho mais, né, de entrosamento mesmo jogando fora de casa. Três jogos na Arena Pantanal, né? É o primeiro campo que o Cuiabá está vendo na temporada fora 24, fora da Arena Pantanal. Né? A estreia foi contra o Primavera lá, 1-1, o time já ainda um pouco preso. No segundo jogo, o Cuiabá abriu 2-0 do Operário com 2 gols do Pita, estava jogando muito bem, mas aí deu uma bobeada, o Max foi expulso, aí levou o primeiro gol, depois o Alan Imperiur foi expulso, o Operário fez o segundo gol, conseguiu buscar o resultado. Aí ficou naqueles 2 empates, né, um pouco decepcionante para início de competição do Cuiabá. E aí, enfim, desencantou contra o Dom Bosco, 5-0 no último sábado. E hoje, também na Arena Pantanal, e hoje é o primeiro campo fora aí de casa que o Cuiabá está enfrentando. Ainda não conseguiu se encaixar. O Cuiabá está jogando aqui a FMF TV. Olha, o Cuiabá vai chegando com velocidade, vai trabalhando a bola aqui pelo lado direito de ataque, levantou na área, mas foi torto para a linha de fundo, sem perigo nenhum para o goleiro Matheus Kaiser. Mas o Cuiabá dá sinais de melhora nesse segundo tempo. Voltou com mais vontade, está trabalhando mais a bola aqui pelo lado direito de ataque, está tentando a infiltração, está tentando buscar a linha de fundo, está tentando colocar o Daverson mais no jogo também, né, Pedro Lima? O Cuiabá mexeu na defesa aqui do lado direito, mexeu no meio campo, agora no segundo tempo vai faltar só mexer no ataque. O Cleison já ali até colocou as mãos no rosto, porque a noite não está tão boa tecnicamente até o momento ainda, né? Não é comum do Cleison errar um cruzamento desse. Mas daqui a pouquinho, aos 15, 20, se não for surtindo efeito, o Antônio provavelmente deve mexer também no setor ofensivo. E o técnico Antônio Oliveira está bem tranquilo, braços cruzados, observando os seus comandados, olhando para o jogo e certamente bastante pensativo, fazendo a leitura da partida até para as futuras substituições. Chegando o Cuiabá, olha, pode pintar, vai entrar, salva de qualquer maneira, chuta para fora, mas a bola acaba saindo para a linha de fundo, amigos. Escanteio para o Cuiabá. Eu falava que o Cuiabá estava chegando muito forte pela bola aérea. E essa vez, novamente, o Luverdense teve a sorte e escapou de sofrer o gol do empate. Aí, ô Pedro Lima! Os dois zagueiros salvaram ali agora, né? Olha o escanteio. Levantou na área, tira de lá de qualquer maneira a defesa do Luverdense, mandando a bola lá na arquibancada lateral para o Cuiabá. Zeni, Cuiabá melhorou bastante, né? O Luverdense não pode dar brecha, o Cuiabá é perigoso. Ali o Daverson na segunda trave conseguiu a finalização, a bola aí entrando para o fundo do gol, o zagueiro fez o corte, aí veio o Pita, né, pisando na pequena área para finalizar. Cuiabá agora inteirinho no campo de ataque, né, trabalhando essa bola aí no setor ofensivo. Então o Luverdense não pode abaixar tantas linhas e, quando tiver uma chance, tentar espetar, tentar assustar o Cuiabá também para o torcedor vir junto, né? O torcedor já está um pouco apreensivo aqui no Passo das Emas. 7 minutos do segundo tempo, 7 minutos que a bola está rolando na FMF TV. Um abraço para você, meu amigo, minha amiga, de todo o nosso querido Tem Estadão gente. Do Mato Grosso. Vai lá, Pedro Lima! Lá de Cuiabá, Dani Shimanoski, a Fabi, o Jairzão, o Leone, Matheus, Reinaldo, o Cedinaldo também, muita gente na torcida confiante aí, ainda num resultado positivo do Cuiabá. O Cuiabá é valente, Cuiabá é Série A, meus amigos, o grande Cuiabá que nos orgulha de ser matogrossense no futebol. Temos o Cuiabá, o dourado no futebol brasileiro, Cuiabá que briga pelo tricampeonato do matogrossense 2024, é o tetra. Cuiabá pode ser tetra e com certeza vai querer. Tem 5 competições para disputar o Cuiabá esse ano, entre elas uma sul-americana, competição internacional que o Cuiabá já participou. Vamos ver o que vai
vai sair de lá, o que, que vai acontecer com o contra-ataque do Cuiabá, não deu em nada, sai o setor defensivo da equipe do Luverdense, vai trabalhando a bola, o Luverdense sai lá de trás com o jogador número 8. O Heleno, Everton Heleno, olha o Luverdense chegando em alta velocidade, vai finalizar, dá o drible, é cercado, fica sem opção, tem que voltar, começa tudo lá atrás, vai trabalhando, levantou na área, tira, a zaga do Cuiabá, levantou a torcida do Luverdense nas arquibancadas do Passo das Emas, agora cruza de qualquer maneira, mas cruza muito aberto, muito longe, fora da área, o Cuiabá se recupera, tira de qualquer maneira lá de trás, se salva a equipe do Cuiabá, sobra ainda aqui para a equipe do Luverdense, mas o Deverson toma a bola. Olha chegando o Deverson e Pita, essa dupla é perigosa, essa dupla joga demais. E agora falta cometida pelo zagueiro número 4, Matheus Santos do Luverdense, em cima do Pita. E o Pita reclamou, teve cartão amarelo aí, Pedro Lima? Teve sim, agora cartão amarelo para o Matheus Santos. Segundo do jogo, né? Teve do Deverson no primeiro tempo, agora do Matheus Santos, que matou uma jogada promissora aí do Cuiabá. Mas é aquilo, né? Luverdense, quando teve uma chance de sair no contra-ataque, chegou, a torcida veio junto, aquilo que a gente, né, pediu, né, para o Luverdense não se acomodar nesse 1-0, porque o Cuiabá é perigoso e tem agora todo o campo de ataque para você. Está aí, Railan dominando, levantou na área, uma bola enfiada na área, espetada na área, tentando o Deverson, não deu certo, tira a zaga da equipe do Luverdense, vai ficando de bola a equipe do Luverdense, o Vitinho é rápido, o Vitinho é nojento, é enjoado, não é fácil tirar a bola do Vitinho, caiu nas graças da torcida Luverdense esse jogador Vitinho, lá vai a equipe do Luverdense trabalhando pelo lado direito de ataque ainda, novamente sobrando a bola para o Vitinho, vai para cima, está lá o jogador número 10 do Luverdense, Diego Rosa, tenta fazer a jogada, mas a bola sai para a linha lateral, é lateral para a equipe do Luverdense, 1-0 para o Luverdense no Passo das Emas. Estamos a exatamente a 10 minutos do segundo tempo de jogo no Passo das Emas, FMFTV, amigos, aqui você vê o melhor do campeonato mato-grossense, o campeonato raiz para você. Um abraço para você, meu amigo, minha amiga. Alô, torcida de Cuiabá em todo o Mato Grosso e em todo o Brasil, aquele abraço para vocês, obrigado por estar nos prestigiando, estar com a gente. Você ligado, lá sai Deverson lá de trás, tenta a jogada, foi parado com falta, o Deverson tentou uma jogada espetada de velocidade, ele cobrou a falta com a bola rolando, o árbitro manda repetir a cobrança de falta para a equipe do Cuiabá. O Cuiabá perde, sabe que é um jogo emblemático, difícil, e tem muita pressa, deu sinais de melhora nesse segundo tempo, com as duas modificações que fez o técnico Antônio Oliveira, na entrada do Lucas Fernando e também do Railan, mas o Luverdense se fecha de todas as maneiras e vai conseguindo segurar esse placar de 1-0 até aqui, Pedro Lima. É um bom jogo do Luverdense, né? Uma estratégia interessante aí do técnico Evaristo Pisa, que está conseguindo aí segurar essa tentativa do Cuiabá no segundo tempo. Olha a chegada do Cuiabá lá pelo lado de esquerdo de ataque, de cabeça, livre, sem marcação, o Pita tenta uma jogada de efeito, de velocidade, tira lá de trás a equipe do Luverdense, sai jogando com categoria dele, eita Fidelis, vai armando o jogo aqui, virando o jogo pro outro lado, mas se afobou demais, não conseguiu fazer a jogada que o ataque do Luverdense queria através do Nicolas, tentou um contra-ataque rápido, um lançamento daqueles lançamentos de 40 metros, mas não deu certo, tiro de gol já cobrado, vem o Cuiabá novamente, o Cuiabá perde o jogo, mas não se entrega, o Cuiabá é Série A, minha gente, o Cuiabá é o grande time do futebol do Mato Grosso e do Brasil, Cuiabá que vai para cima, já entra no campo de ataque do Luverdense, já está lá no campo de ataque de defesa do Luverdense, Evandro Pita vai trabalhando bola, Isidro Pita trabalha a bola aqui pelo lado direito de ataque, o Cuiabá vai chegando com força, com velocidade, o jogador Cleison, ainda ele, vai virando em cima, vai sobrando para lateral, lateral já cobrado o Cuiabá não dá folga, o Cuiabá vai para cima, o Luverdense vai se cansando na questão de marcação, vai se fechando as suas linhas atrás, tentando segurar esse placar, olha o Deverson! Quase que o Deverson abre, fecha a jogada com o golaço. Que jogada do Deverson. É, Pedro Lima, vê aí no replay da FMF TV. É agora pra você. Alteração no Cuiabá, mais uma, hein? Agora sim vai mexer no ataque, viu, Zeni? Primeiro na defesa, no meio. Agora vem o Derek Lacerda
camisa 22 no lugar do Cleison. Cleison 25 deixa a partida. Lacerda. Derek Lacerda, camisa 22 do Cuiabá. É, mais uma modificação do Cuiabá e agora essa modificação. E ele tenta realmente ir para cima, né? Colocar o seu time para cima do Luverdense para buscar esse empate até mesmo, porque não a vitória, né, Pedro Lima? É, troca um atacante pelo outro, o Derek é mais alto, né? Traz um pouco de estatura para o Cuiabá, que está com dificuldade de ir ali pelo meio, de infiltrar na zaga do Luverdense. Então são três atacantes altos agora dentro de campo. Tentar explorar um pouco essa bola aérea, né? O Max fica bem espetado, mas o Vitinho faz a recomposição lá do lado esquerdo do Cuiabá e ele não consegue chegar na linha de fundo para fazer o cruzamento. O Railan também teve só um apoio até o momento. O Luverdense vai marcando bem, mas é a tentativa do Cuiabá aí em aumentar a estatura do seu time, buscar talvez uma bola aérea, uma maior profundidade aqui com o Derek. É, o Derek Lacerda, um grande jogador também, um atacante de muita mobilidade, muita movimentação, um jogador que tem muita velocidade, é um jogador que sempre quando entra bem, dá resultado, resolve o problema do treinador muitas vezes. 1-0 para o Luverdense em cima do Cuiabá, no Passo das Emas, 14 minutos do segundo tempo, 14 do segundo tempo, o jogo é bom, o torcedor não arreda o pé do Passo das Emas, torcendo e empurrando a equipe do Luverdense para cima do Cuiabá. Luverdense que perdeu por 3-0 para a equipe do União de Rondonópolis, lá no Lutero Lopes, em Rondonópolis, no sul do estado. Tenta se recuperar e tenta uma recuperação em cima do melhor time do futebol do Mato Grosso e um dos melhores do Brasil no momento. Sai jogando o Luverdense lá de trás, vai trabalhando a bola com o jogador número 4, Matheus Santos, vai trabalhando o Luverdense, vai dominando por lá o Ian recebe a carga, recebe a falta que favorece a equipe do Luverdense, e o Luverdense não tem pressa nenhuma, né, Pedro Lima? E começa a chuva aqui no Passo das Emas, né? Começa a chover, pode dificultar um pouco, né, a qualidade do jogo, apesar que o gramado aqui é em perfeitas condições, a drenagem, né? Teve um dilúvio aqui entre Luverdense e Operário na primeira rodada e o gramado ficou em perfeitas condições. Mas é algo que não sei se prejudica o time da casa, que está mais acostumado com o estádio, ou se pode ainda dificultar a tentativa do Cuiabá em buscar essa igualdade, né? O Luverdense vai marcando bem, está 100% concentrado no jogo. O Cuiabá agora vai ter que enfrentar tanto o Verdão do Norte quanto a chuva aqui no Passo das Emas. E lá vai o Cuiabá, levantou na área, tira de qualquer maneira, parcialmente ainda a bola, o rebote sobra para a equipe do Cuiabá. Olha a jogada dele, pode finalizar. Nossa, que jogada do Derek Lacerda, driblou, pintou, fez a jogada para a defesa da equipe do Luverdense. O goleiro Matheus Kaiser fez uma grande defesa para a linha de fundo. Escanteio bem, né, para o Cuiabá, Pedro Lima. Foi bem o Derek, né? Já fez ali uma grande jogada onde o Cleison não conseguiu, né, fazer uma jogada individual nem no primeiro tempo. Bola na área, sobrou, agora chutou forte, aliás, chutou fraco e sem direção. A bola se perdeu para a linha de fundo, tiro de gol para o Luverdense agora. O goleiro Matheus Kaiser providencialmente fez uma defesa e jogou para a linha de fundo, escanteio que favoreceu a equipe do Cuiabá. Mas numa grande jogada e na individualidade, na agilidade do Lacerda, né? Que realmente fez aí uma grande jogada, fazendo uma finta e finalizando para a defesa do goleiro Kaiser. O Daverson já está quase de gandula, né? Toda bola lá na linha de fundo ele pega e leva ali para o Matheus Kaiser fazer a cobrança de escanteio, de tiro de meta. 1-0, vai vencendo o Cuiabá. Estamos no segundo tempo de jogo aqui no Passo das Emas. 17 minutos decorridos desse segundo tempo. 1-0 para o Luverdense. Vai segurando o Dourado da Capital, vai segurando o grande Cuiabá, a equipe do Luverdense. É isso aí, gente. É futebol na veia. FMF TV e o Campeonato Mato Grossense 2024. Só aqui, amigos, você assiste o melhor do esporte. E agora o árbitro não deu nada, segue o jogo.
jogo que segue, vida que segue aqui com o Alan Baldi. Vai dominando Alan Baldi, lateral da equipe do Cuiabá, trabalha com Fidelis ainda, o capitão Fidelis da equipe do Luverdense. Sente a falta, o árbitro dá vantagem, segue o jogo, Alan Baldi novamente. Vai Sentiu. Trabalhando com o número 8 da equipe do Luverdense, o autor de um golaço aqui no estádio Passo das Emas, que está dando parcialmente essa vitória de 1-0 para cima do Dourado da equipe do Cuiabá. E agora o que que houve aí, Pedro Lima? Tinha tido um choque, né? E aí ficou sentindo o Fidelis. O jogo continuou, o Fidelis levantou, agora caiu de novo no campo de defesa, levantou. E logo após, a arbitragem marcou uma falta no Derek Lacerda. Torcedor não gostou, bola nos pés do Cuiabá. É o Cuiabá que vai costurando, vai tentando buscar esse empate, vai tentando buscar também a vitória, é claro, mas primeiro tem que fazer o gol de empate. Lá vai jogando a equipe do Cuiabá, vai tentando fazer aquela jogada. Railan, ainda ele, vai dominando a bola com o Lucas. O Lucas vai trabalhando a bola lá atrás, pelo outro lado, começa tudo lá atrás a equipe do Cuiabá. Vem buscar o jogo mais atrás ali também, o atacante, o Pita, Isidro Pita, vai trabalhando, volta a bola aqui com o setor defensivo da equipe do Cuiabá. O número 4, Marlon, vai dominando. Vai trabalhando, vai costurando o jogo. O Luverdense vai só cercando, vai dando espaço para o Cuiabá ficar de posse de bola, mas o Luverdense tenta sair lá de trás. Desafoga de qualquer maneira a equipe do Luverdense. Olha a velocidade agora aqui do Diego Rosa. Ainda ele vai costurando, vai trabalhando, vai fazendo o trabalho de carregar o piano. Diego Rosa por parte da equipe do Luverdense. Sim, meu amigo Pedro Lima, e a informação? O Diego Rosa está bem no jogo, né? Tá tranquilo, consegue proteger essa bola, tecnicamente jogando bem. Agora o Cuiabá rouba bem. Olha a chegada do Cuiabá, tá chegando por lá o Railan, ainda ele na linha de fundo, já dentro da pequena área, levantou com categoria! Defesa do goleiro do Luverdense! Que defesa, você vai rever o lance aqui na FMF TV. Cabeceou, subiu, como quis, escolheu o canto e o Matheus Kaiser foi lá. E como um gato mandou para a linha de fundo, escanteio para a equipe do Cuiabá. Mas o Cuiabá chega, o Cuiabá não se entrega, tem mexida no Luverdense, é isso, Pedro Lima? Roubou no campo de ataque, né? Aí já facilita ainda mais para criar a chance de gol. Ali o Railan, no pé de ferro, dividiu com o Matheus Santos e cruzou lá no segundo pau, onde o Deverson estava esperando a cabeceada no centro do gol ali, a queima-roupa, e que defesaça do Matheus Kaiser para evitar o empate do Cuiabá. Quando teve modificação, entrou o 17, o meia Vitão, no lugar do atacante camisa 9, Nicolas, o autor do gol, que vai dando a vitória parcial ao Leque hoje, nesta noite, aqui no Passo das Emas. É, com isso dá para entender que o técnico, o Evaristo Pisa, vai se fechar um pouco, porque o Vitão é volante, é um jogador de meia, mais de contenção na jogada. O Diego Rosa já teve um pouco de desgaste, deve fazer esse falso 9, né? Ficar um pouquinho mais avançado, e o Vitão entra para compor o meio campo. Cobrança de escanteio, fechadinho no primeiro pau, novamente outro escanteio para a equipe do Cuiabá, que pressiona quando começa a chover forte aqui no estádio municipal Passo das Emas. Aperta a chuva aqui. É, apertando a chuva aqui, o torcedor vai ter que procurar um espaço para não se molhar aí no Passo das Emas. A bola vem novamente, curtinha no primeiro pau, tira lá de trás a zaga do Luverdense, tenta num contra-ataque rápido. O juiz marca a falta para o Cuiabá. Houve a falta aí, Pedro Lima. É o Cuiabá insistindo no campo de ataque, né? Agora a chuva apertou aqui no Passo das Emas, o jogo vai ficar um pouco mais pesado. O Cuiabá está insistindo, conseguiu gostar do jogo, teve uma chance clara agora com o Deverson, como a gente comentou, né? Vai explorar dessa bola aérea, já foi a melhor chance agora com o Deverson, tem o Derek, o Pita ainda em campo, o Deverson, três centroavantes altos, e aí vem o Lucas Fernandes para fazer a cobrança, ele que está estreando no Dourado. Lucas Fernandes, estreante no Cuiabá, levantou, tira a zaga do Luverdense, ainda sobra no bate e rebate aqui atrás, vai pro Cuiabá, sobra pro Luverdense, vai tirando. Eita, não tá fácil, hein, gente? A chuva atrapalha, a bola fica escorregadia, gramado liso, tudo isso vai atrapalhando o jogo, tanto para Cuiabá como para Luverdense, mas o Cuiabá é forte, o Cuiabá insiste, vai para cima na individualidade, na raça, na categoria, na ginga do jogador do Cuiabá, vai sobrando ainda para o Railan, número 21, vai dominando, a bola se perde para a linha de fundo. O árbitro está dando o que por lá, Pedro Lima? Escanteio.
insistiu lá na ponta esquerda o Lucas Fernandes, girou para lá, para cá, a marcação ali do Lázaro, do Ian, conseguiu, né, ganhar o escanteio, vem para a bola parada o Cuiabá. Cuiabá vem para mais um escanteio, vários escanteios a favor do Cuiabá. Neste segundo tempo, o Luverdense ainda não teve nenhum escanteio. O Luverdense quase não visitou a meta do goleiro. O Walter quase que não trabalhou. O Walter nesse segundo tempo aí, Pedro Lima. É, o Cuiabá ocupando muito mais, né, o campo de ataque e batendo duro aí em cima desse empate. 1 a 0, vai ganhando o Luverdense, mas o escanteio favorece a equipe do Cuiabá. O Cuiabá está melhor no jogo, pressiona mais da cabeçada da defesa do Cuiabá. A bola passou tirando Daverson. Tinta do travessão, foi o Daverson que cabeceou, né? Cabeçada do centroavante Daverson para a linha de fundo. 1 a 0 para o Luverdense. Saiu 24 minutos do primeiro tempo. Saiu mal do segundo tempo, né? Saiu mal o goleiro Kaiser nessa bola, né? Saiu muito mal nessa bola. Perdeu o tempo dela. O Daverson conseguiu o cabeceio. A sorte dele que foi por cima do gol. Cobra tiro de meta o goleiro Matheus Kaiser do Luverdense. Sempre a jogada espichada aqui na frente, pelos lados, abrindo a jogada, tentando buscar aí o ataque do Nicolas Vitinho e também do Joãozinho. Esse trio de ataque do Luverdense que impõe muita velocidade no campo de ataque. A bola sai lá de trás, fica com o setor defensivo da equipe do Cuiabá, que vai trabalhando ela no chão. É bonito de ver a equipe do Cuiabá jogar. Está se afirmando ainda na temporada. O Cuiabá está começando a se afirmar, a soltar a perna, a musculatura um pouco presa ainda. Início de temporada, muitos jogadores chegando no Cuiabá. Tem jogador estreando aí na quarta rodada do Campeonato Mato Grossense, como é o caso do o Railan, que está estreando hoje. Lucas Fernandes estreando hoje no Cuiabá. Então é natural que esteja um pouco de perna presa ainda, falta um pouco de entrosamento, enfim, mas tudo isso vai melhorar. É começo de temporada, é começo de campeonato, meus amigos. Cuiabá vai perdendo por 1-0 para a equipe do Luverdense. Trabalha o Cuiabá aqui com o Dieri Lacerda. Vai virando o jogo, lançamento na área. E agora, chegando forte o Cuiabá, limpou, chutou, na trave, essa bola, quase que ela entra no cantinho, por mais que Matheus Kaiser estava na bola, mas o chute foi muito forte na trave e quase que o Cuiabá busca o empate. O Cuiabá está chegando. Mais uma bola cruzada, né, explorando essa bola por cima, conseguiu o cruzamento aqui do lado direito, ela foi morrer lá nos pés do Max. Ele tirou para a direita, acertou a trave, ganha escanteio, insiste o Dourado. Lá vem o Dourado novamente, vem com força, vem com muita qualidade. O Luverdense vai se apertando, olha o Cuiabá chegando. Defesa salva de qualquer maneira. Mas a bola entra, é gol! É! Cuiabá, ele estava lá para conferir, Bruno Alves, 34 às costas, você pode ver no replay da FMF TV, na defesa parcial do goleiro Matheus Kaiser, ele defendeu e na sobra ninguém tirou, cochilou a defesa do Luverdense e lá estava ele para fazer o gol da equipe do Cuiabá. Bruno Alves deixa tudo igual no passo das Emas. Ô Pedro Lima! É, o Cuiabá insistindo, a gente falava. Agora sai o Walter ali para fazer a defesa, mas pela bola aérea o Cuiabá ia tentando esse empate em 1-1. A bola no cruzamento da grande área sobrou ali para o Max. Mais uma vez o Max finalizou, ficou viva na pequena área e depois da defesa do Matheus, o corte do Ian, camisa 3, bateu ali no Bruno Alves, que estava de prontidão para conferir. 1-1 é o jogo, empate Dourado em um bom momento. O Dourado está melhor nesse momento, joga mais, joga fácil, joga o que todo mundo esperava ver o Cuiabá jogar. Lá vai novamente, pode finalizar, trabalha a bola aqui pelo lado de ataque, mais uma vez vai penetrando, vai filtrando, vai fazendo a jogada, Daverson, lateral para a equipe do Cuiabá, ou foi falta, ô Pedro Lima? Falta, né? Falta ali no Daverson. Falta forte, falta por baixo, chegou medindo bola e jogador, todo mundo aí, a equipe detalhe. Do Luverdense. Vai lá no detalhe, Pedro Lima. Bruno Alves, que é a contratação do Dourado de forma definitiva, contrata até o final do ano com uma cláusula, né, de renovação pro
para o ano de 2025. Terceiro jogo dele pelo Cuiabá, hoje saindo como titular, faz o primeiro gol com a camisa do Dourado. Bruno Alves, que passou bom tempo no Figueirense, 5 temporadas no São Paulo e as últimas 2 defendendo o Grêmio, agora deixando a sua marca aqui já no Passo das Emas. E o Luverdense vai mexer em dose dupla agora, Pedro Lima. Quem vem aí no Luverdense? Vamos lá, o 21, Matheus Alisson, e 22... Não, e o 20, né? E o 20, Chaparral. 20 e 21, daqui a pouquinho a gente passa... 20, e 21. Por favor. Como é que é o 20? Olha lá, tira a zaga do Luverdense. 21 é o Matheus. Alisson, é. Alisson. 21 Alisson, 20 Chaparral, são as 2 atrações aí do Luverdense. Parece que também mais um, né? Mudança tripla. O Alex, camisa 19. Então vem mais um aí para substituir, fechando as substituições do Luverdense, imagino eu, né? São... Acho que falta uma, né? Falta foi uma. Foi uma, né? Agora mais 3, ainda pode mexer mais uma. O entrando aí o 21, o Alisson, o número 20, Chaparral, e o 19. Quem é o 19 aí para nós? Alex. Vai subir a plaquinha aqui, já foi autorizada. Alex, então, com a camisa número 19 no comando do Luverdense. Vem o camisa 20, Chaparral, no lugar do 7, Joãozinho. É a primeira alteração. Ali também a arbitragem vai se ajeitando para informar a segunda alteração. 21. O Alisson, no lugar do camisa 11, Vitinho. E aí, falta só o Alex, que já entrou ali, né? Eu já falei 21 Alisson, 20 Chaparral, o Alex já entrou. Com a 19. Vamos ver quem vai sair agora, a terceira alteração. Saiu o Alan Baldi. Alan Baldi saiu. O que que pretende o técnico Evaristo Pisa com essas 3 mexidas aí, nesse restante de segundo tempo? Fôlego, né? Sangue novo na equipe, a chuva pesa um pouco mais o desgaste físico, o time do Luverdense correu muito no primeiro tempo, ficou mais atento que o Cuiabá, mais ligado no jogo, né? Mais conectado, então isso trouxe um desgaste maior, e aí agora eu acho que dá uma rejuvenescida, uma juventude na equipe para tentar segurar aí esse resultado positivo, né? Um empate contra o Cuiabá é um bom resultado também. E o Diego Rosa virou centroavante agora. É, faz hora, né? Ele já está com a camisa 10 como um centroavante aí do Luverdense, isolado no ataque. Lá vai o Luverdense, tenta sair aqui de trás. O Luverdense que cedeu o empate, está 1-1, meus amigos. É, jogo grande, jogo bom de jogar, jogo que todo mundo quer participar. O Cuiabá joga atrás com o goleiro Walter. Walter tira de qualquer maneira, mas bate aí na equipe do Luverdense, que vai ficando de posse de bola, mas a posse de bola ainda é da equipe do Cuiabá. Vai jogando lá o Derek Lacerda. A volta lá atrás. Começa tudo novamente com o setor defensivo do Cuiabá. Trabalha a bola com o zagueiro da equipe do Cuiabá, o Marlon. Virando o jogo pelo lado esquerdo de ataque. O Cuiabá é muito forte, o Cuiabá vai para cima, o Cuiabá não desiste, empatou o jogo. Cuiabá joga melhor nesse segundo tempo, joga fácil, bola no chão, trabalhando, aproximação das linhas, jogando mais perto aí agora com 3 atacantes, se movimentando mais para frente. O técnico Antônio Oliveira quer ver a sua equipe chegar na frente, quer ver a sua equipe tirar o espaço do Luverdense, vai encolhendo o Luverdense mais no seu setor defensivo. Lá vai o Pita, Isidro Pita, dribla 1, dribla 2, mas é desarmado, perde a bola e Diego Rosa tenta fazer a jogada, é parado com falta. E vai ter cartão amarelo para o jogador do Cuiabá. Lucas Mineiro, né? Parou a jogada ali com o Diego Rosa. Acaba levando também o cartão amarelo quando o Antônio vai mexer mais uma no seu time. Vem o Eliel, camisa 11. Eliel? Eliel, isso mesmo. Eliel, 11, no lugar do 9, Isidro Pita. O paraguaio correu muito aí no jogo. Jogou ali na beirada pelo lado esquerdo. Sai agora para a entrada do Eliel. Eliel, a placa sobe, você vê nas imagens da FMFTV. A placa subiu aí do quarto árbitro, o Lucas Galdi, que é aqui de Lucas do Rio Verde. Ele é paulista e hoje ele apita, inclusive, trabalha na Federação Mato-Grossense de Futebol. Informação. Vai lá na informação. Eric, 14, no lugar do camisa 2, Ian.
Então, mais uma substituição do Luverdense. Dois Lázaro. Lázaro deixando o gramado, aplaudido inclusive pelo torcedor. Eric no lugar do camisa 2, Lázaro, última alteração do técnico Evaristo Pisa. O Mr. Antônio Oliveira tem mais uma. Informações, comentários na FMF TV. Pedro Lima, nosso comentarista, fazendo sempre os grandes comentários, analisando os jogos do Campeonato Estadual. Grande Pedro Lima com a gente aqui, é um prazer tê-lo na nossa transmissão esportiva e estar ao lado de um grande profissional, amigo do esporte, amigo da gente que gosta do futebol do Mato Grosso. Um abraço para você, meu amigo, minha amiga, você desportista em qualquer parte do Brasil, em qualquer parte do Mato Grosso, torcedor do Cuiabá ou do Luverdense, sinta-se abraçado e homenageado e estamos gratos e honrados em tê-los na nossa transmissão esportiva diretamente do Estádio Municipal Passo das Emas em Lucas do Rio Verde, hoje completamente lotadas as arquibancadas. Lá vai a equipe do Luverdense, vai para cima, vai trabalhando a bola, o Chaparraus vira o jogo lá para o outro lado e o árbitro marca falta lá no setor defensivo, lado esquerdo da equipe do Cuiabá. Realmente houve a falta, né, Pedro Lima? Sim, Zene, ali, né, o Cuiabá ia escapando do campo defensivo, Luverdense já mata essa jogada para se organizar defensivamente, né, a gente vê que tá bem postado o Luverdense, bem fechadinho, já tentando segurar o empate, né. Desde que fez o gol, o Luverdense deu mais campo para o Cuiabá, jogou de forma reativa, assustou em alguns contra-ataques, mas no segundo tempo ficou muito atrás e muito cedo. Né? Então o Cuiabá acertou 3 vezes a trave, teve uma defesaça do Matheus Kaiser numa cabeceada do Daverson, mas depois, na insistência, o Cuiabá conseguiu o primeiro gol e agora vai controlando a partida, tentando o gol da vitória. É claro, tem que ficar esperto com o contra-ataque do Luverdense. Agora, os dois técnicos trabalharam muito nesse segundo tempo, mas o Luverdense demonstrou um pouquinho mais de cansaço que o Cuiabá. O Cuiabá está, mesmo tendo uma pré-temporada menor que o Luverdense até o presente momento, o Cuiabá faz um segundo tempo melhor e fisicamente é visível que o Cuiabá está melhor em campo, né, Pedro Lima? O Cuiabá tem um elenco mais recheado, né? O time do Luverdense manteve muito a sua espinha, né, do time titular nos 3 primeiros jogos, são 4 jogos aí em praticamente 12 dias, então é um desgaste grande. Já o Cuiabá acho que teve uma mescla maior, né? Alguns testes também, uma rodagem maior nesses 3 primeiros confrontos e acaba estando um pouco mais inteiro fisicamente. Mas o Verdense marca em cima, marca forte. Marlon trabalha a bola aqui com o Derek Lacerda, bota para o Marlon, e agora foi falta ou não foi? Vai ter cartão de novo? Gente, o primeiro tempo nós tivemos 2 cartões amarelos, o segundo tempo eu perdi a conta de quantos cartões amarelos já foram aplicados pelo árbitro da partida, Pedro Lima. Não foram muitos, mas agora o Marlon levou dele também, né? Tem o Lucas Mineiro, Daverson e Marlon, que foram amarelados pelo lado do Cuiabá, do lado do Luverdense. Acho que também o Alan, né? O Alan Baldi teve um cartão amarelo. E o Fidelis também levou cartão amarelo. Os dois que já saíram. É, exatamente. Já saíram do jogo. Olha o Luverdense atacando em alta velocidade. A bola vai para fora. Lateral para o Luverdense. Agora arbitragem impecável, né? Não tem o que você falar de um árbitro da qualidade desse que está apitando o jogo hoje aqui, né? Trio de arbitragem impecável, perfeito, fazendo um trabalho sensacional. Parabéns à arbitragem. Claro, o jogo não terminou ainda, mas imaginamos que siga nessa toada o trabalho dessa arbitragem. Está de parabéns à arbitragem do jogo de hoje aqui em Lucas do Rio Verde. O Luverdense que volta a jogar já no próximo domingo, aqui mesmo em Lucas do Rio Verde. Mais um grande jogo para a torcida lotar o Estádio Municipal Passo das Emas. Levantou no segundo pau, tira a zaga do Cuiabá para a linha de fundo, escanteio lá pelo lado direito de ataque do Luverdense. 1-1 é o placar da FMF TV, o placar construído neste segundo tempo aqui no Passo das Emas. Estamos aí, gente, olha,
37 minutos do segundo tempo. O jogo vai se encaminhando para a reta final. Daqui a pouquinho vamos ouvir novamente aí o Pedro Lima para os seus comentários. Olha lá, tira de qualquer maneira o goleiro Walter, grande Walter, tira para armar o contra-ataque da equipe do Dourado. E vem o Dourado, vem forte, tem jogador pedindo bola lá pelo outro lado, faz isso, vira forte, mas sobra para o goleiro Matheus Kaiser na sua área. Fica de posse de bola, o Luverdense vai se segurando, vai se mantendo, vai tentando manter esse resultado de 1-1, que também é um resultado que é bom para o Luverdense. Talvez não seja tão bom para a equipe do Cuiabá, por ser uma equipe grande, mas na verdade é melhor para o Luverdense do que para o Cuiabá, porque todo mundo tinha aquela impressão que o favoritismo 100% do Cuiabá, ninguém discutia isso, que o Cuiabá viria a Lucas Rio Verde e meteria uma goleada no Luverdense. O futebol hoje, às vezes a equipe pequena supera a grande, já a gente vê isso nos campeonatos aí dos outros estados brasileiros, gaúcho, paulista, carioca, mineiro, isso acontece no futebol, tem dessas coisas, às vezes o time pequeno supera o grande. Aqui tá tudo igual, placar igual para os dois, um para o Luverdense e um também para o Cuiabá, um gol construído em cada tempo de jogo. Lá sai o Luverdense, vai trabalhando, vai dominando o número 5 da equipe do Luverdense, é o jogador... O Fidelis já saiu, né? O Fidelis estava com a 5, o Fidelis já... Não, o Fidelis não saiu, né? Dá uma olhada lá. Eu estou achando que o Fidelis não saiu. Pelo menos eu não vi aqui, né? Tivemos outras modificações, mas o Fidelis continua em campo. O Fidelis é um motorzinho desse Luverdense aí no meio de campo. É o capitão. Sim, é o da capitão. Equipe, né? Saiu o Lázaro, né? Saiu o Lázaro, exatamente. O Fidelis, então. Pedimos desculpas aos nossos internautas, telespectadores... Tem mudança. Tem mudança novamente no Cuiabá. Entra o 88, Fernando Sobral. Sai o 8, Guilherme Madruga. Última alteração do Cuiabá. Que tem um maior investimento, né, Zene? Mas é um jogo muito igual, de rivalidade. Sempre difícil jogar aqui para o Cuiabá no Passo das Emas. O Luverdense também, quando esteve na Série B e o Cuiabá era da Série C, eram jogos equiparados. O Cuiabá chegou a ser campeão aqui. Luverdense campeão lá em Cuiabá. Tinham muitos jogos equilibrados, né? É um confronto muito equilibrado. Então eu vejo que hoje o Cuiabá tem um investimento bem maior do que o Luverdense, né? Tá aí na Série A do Campeonato Brasileiro, mas na grandeza aí as equipes se equiparam. O Luverdense também está tentando buscar aí o seu lugar no cenário brasileiro, né? Esse campeonato serve para isso, para buscar vaga na Série D, na Copa do Brasil. São duas vagas de cada competição nacional em disputa no Campeonato Mato Grossense. Então, Luverdense dentro de casa é um time copeiro, um time que já tem título também de Copa Verde, muitas participações em Série B, quase subiu para a Série A. Então, acredito que está fazendo um jogo de igual para igual, né, contra o Cuiabá, até esteve melhor no primeiro tempo e o Cuiabá conseguiu equilibrar e ter um certo domínio aí nessa etapa final. Você está na FMF TV, só aqui você vê o melhor do Campeonato Mato Grossense e agora você está na companhia do melhor do esporte aqui no Passo das Emas, é Luverdense Cuiabá, quarta rodada do Campeonato Mato Grossense. O Cuiabá que joga em casa é clássico na capital do estado no próximo final de semana, Misto e Cuiabá. O jogo vai ser na Arena Pantanal. Que jogão, meus amigos, para a torcida de Misto, a torcida do Cuiabá, lotar a Arena Pantanal para acompanhar esse grande clássico do futebol mato-grossense. Sim, Pedro Lima. Lá em Primavera do Leste, 0-0, 40 minutos do segundo tempo. Primavera e Operário também pela quarta rodada. E aqui estamos com 41 minutos, indo para 42 do segundo tempo. O jogo está empatado, mas em gols, um para o Luverdense. Resultado construído no primeiro tempo. E o Cuiabá veio forte para o segundo tempo com as mexidas do técnico do Cuiabá, Antônio Oliveira. Buscou o resultado do empate, o jogo está empatado 1-1. E o Cuiabá tenta o gol da vitória. O Cuiabá é o grande time do futebol do Mato Grosso. É a sensação do futebol do Centro-Oeste brasileiro e do Brasil. Lá vai o Cuiabá, sai jogando, vai aos poucos, vai entrando no campo de defesa da equipe do Luverdense, vai agredindo o Luverdense. O Luverdense vai se encolhendo, vai ficando lá atrás, vai tentando desarmar o Cuiabá, vai fechando as suas linhas, vai posicionando os seus jogadores, vai segurando como pode, vai tentando segurar como pode o grande Cuiabá. Cuiabá trabalha a bola aqui atrás, ainda ele, Cuiabá dominando,
vai trabalhando a bola aqui, o jogador de número 21, Railan, ainda Railan, vira o jogo para Derek Lacerda, ainda ele perde, é desarmado, insiste, tenta buscar a recuperação, mas não consegue, lá vai o jogador Chaparraus do Luverdense, salva lá de trás a equipe do Cuiabá, vem Railan ainda novamente, ele domina a bola, Railan, vai virando o jogo lá pelo outro lado, trabalha com a zaga da equipe do Cuiabá, o Cuiabá pressiona e pressiona bastante nesse momento e o Luverdense só tenta se defender, não joga mais o Luverdense, né, Pedro Lima? É, no segundo tempo se postou muito defensivamente, né, e aí depois que sofreu o gol, aí que eu acho que ainda mais, né, porque aí viu que estava muito difícil de assustar o time do Cuiabá, que vem para o ataque. Pedro Sobral levantou na área para a defesa do goleiro do Luverdense, fazer praticar a defesa, jogo igualado, jogo igual, resultado de 1-1 no Passo das Emas em Lucas do Rio Verde. Aquele abraço para você, meu amigo, minha amiga, na companhia da FMF TV. Mais uma vez, mandar um abraço para o pessoal da Federação Mato-Grossense de Futebol, na pessoa do grande mestre, do grande presidente. Um abraço, seu Arondrej, e toda a sua equipe da Federação Mato-Grossense de Futebol, que realmente colocou credibilidade na federação e no esporte do Mato Grosso novamente, fazendo com que o nosso esporte seja visto em todo o Brasil com muita credibilidade, os campeonatos cada vez melhor, equipes novas chegando, como é o caso do Primavera do Leste, que já arrancou o empate em plena Arena Pantanal diante desse forte Cuiabá, que vai empatando aqui no finalzinho do segundo tempo, no Passo das Emas diante do Luverdense. O Luverdense vai se segurando do jeito que pode, vai chegando, vai finalizar forte para a linha de fundo, sem perigo nenhum para a meta defendida pelo goleiro Matheus Kays. E o Pedro Lima, o Cuiabá vem chegando, vem encurralando o Luverdense, vem para cima, adiantando as suas linhas de marcação no último terço do campo e vem finalizando também. É, mas tem um pouco de dificuldade, né? O time do Luverdense está bem encaixotado, a marcação firme ali. Não sei como que a gente sentiu a falta do Fidelis, né? Tá jogando muito, marcando muito. O Everton, é aquele momento, né, que tinha cartão amarelo, a gente achou que ele tinha saído, mas o Everton Moreno também, o Everton Heleno também suportando o jogo. O Everton Moreno, um parceiro nosso, né, da imprensa, um abraço tá acompanhando ele, né, na audiência, mas o Everton Heleno segurando bem ali no meio campo, Luverdense sabendo também ser inteligente, né, fazendo algumas faltas táticas, conseguindo esse 1-1, que eu acho que é interessante para o Leque, apesar de estar um pouco abaixo na tabela de classificação, é um jogo contra o Cuiabá, que ainda segue sendo favorito, mesmo acumulando esse terceiro empate no Campeonato Mato-Grossense, e o Luverdense tem mais um jogo dentro de casa domingo, onde precisa buscar a vitória e tentar encaminhar a classificação. Subiu a placa aí dos acréscimos do segundo tempo. 5. 5 minutos de acréscimo, olha o Cuiabá chegando, chega com força, mas tira de lá, salva o goleiro, mas o goleiro Matheus Kays trabalhou muito nesse segundo tempo, aliás, dois tempos distintos dos goleiros, né? Primeiro tempo o Walter mostrou toda a sua agilidade e porque é o grande Walter do Cuiabá, e no segundo tempo o Matheus Kays fazendo as honras da casa também, fazendo grandes defesas, né, bem, Pedro Lima? Bem o Matheus Kays, né, importantíssimo na partida, conseguiu agora evitar a virada do Cuiabá, o Railan fez uma jogadaça ali, Luverdense responde. O Luverdense responde, o Luverdense vai para cima, a bola se perde para a linha de fundo, escanteio para a equipe do Luverdense. Fala aí, Pedro Lima. Eu acho que ali o Railan, né? O Railan na finalização sentiu, coloca as mãos ali, parece que no músculo adutor da coxa direita, vai se contorcendo ali no gramado e precisa paralisar o jogo. Agora o Leonardo Lorenzato vai lá correndo, vai atravessar o campo para talvez orientar a saída do atleta ali do gramado. Mas de fato o Railan demonstra que sentiu ali um desconforto muscular. É verdade, e o campo está propício para isso, né? O campo ficou escorregadio, ficou pesado, a chuva atrapalhou um pouco os planos tanto de Luverdense como de Cuiabá. E para o Cuiabá, que começou uma pré-temporada um pouco mais tarde que os times do interior. Já levantou, tá bem. Faz careta, mas já tá voltando aqui pro jogo o Railan. É jogo grande, ele não quer ficar fora, ele precisa jogar, o treinador precisa dele, a torcida conta com ele, com certeza. Vai lá, meu amigo, vai lá, 21, Railan do Cuiabá tá de volta e com certeza a torcida está aplaudindo essa atitude
do jogador Railan do Cuiabá, número 21. Escanteio para o Luverdense, vai bola na área, levantou no meio do gol. Sobra ainda aqui para o Luverdense, o rebote ainda, bola, a segunda bola é do Luverdense. Vai trabalhando o Eric, número 14, vira o jogo lá para o lado direito de ataque. Vem bola na área novamente, o Luverdense tenta chegar com força. Olha a zaga, o zagueiro do Luverdense chegando por lá, está o número 20 também da equipe do Luverdense tentando fazer a jogada. A bola sobra aqui para o grande capitão da equipe do Luverdense, o Fidelis. Vai trabalhando o Luverdense, Alex, ainda ele, perde a bola, sobra para Deverson. Deverson gira em cima do adversário e agora vai chegando, lá vai o Cuiabá, pinta a primeira, pinta a segunda, pode marcar, tirou! Gol! É do Cuiabá! Gol do Dourado! A alegria, a emoção, a jogada de craque. Quem é craque é craque. Deverson no meio de campo, olha o lance na FMF TV. Colocou Eliel na cara do gol, driblou, tirou o adversário, gingou, puxou para lá, para cá e finalizou aonde o goleiro Kaiser nada pôde fazer. E está lá no placar da FMF TV. Cuiabá 2, Luverdense 1, Eliel. Fala, Pedro Lima, o que só você viu nesse lance? O gol é a emoção maior do torcedor. É um gol para coroar o melhor segundo tempo do Cuiabá, né? Que buscou mais, ocupou o campo de ataque, teve várias oportunidades, né? Acertou bola na trave, o Deverson teve ali uma grande chance de cabeça, o Matheus Kaiser foi exigido muito nesse segundo tempo, e aí um contra-ataque fulminante, né? Que passe ali do Deverson, né? De canhota, aquela pifada por baixo, né? Pro Eliel ter a tranquilidade de garoto ainda, né? Apenas 20 anos, faz o seu segundo gol com a camisa do Cuiabá, teve a tranquilidade de fazer o corte, levar para a perna direita e finalizar com perfeição ali na bochecha da rede, fazendo 2-1, praticamente, né, ensaiando uma vitória para o Cuiabá aqui no Passo das Emas. Fidelis para a cobrança, escanteio para a equipe do Luverdense, tira goleiro Walter, sobe lá em cima no segundo andar e tira de qualquer maneira, e o jogo está parado. Deu um soco ali na bola o Walter, teve um choque com o zagueiro do Cuiabá, que precisa de atendimento médico, cai aqui, cai ali dentro da grande área, jogadores demonstram um pouquinho de ansiedade ali para que chegue o atendimento médico. E voltando a falar do gol, né? Que pintura do Eliel. Segundo gol dele no Campeonato Mato Grossense, menino aí que foi adquirido junto à Ponte Preta, né? O Cuiabá conseguiu contratar o Eliel, cria da Ponte Preta, já há muitos anos lá. Foi um dos artilheiros aí da equipe da Macaca na Série B do Brasileiro. Completou 21 anos agora, tá? Dia 26 de janeiro. Jogador jovem ainda, né? Veio com 20, mas agora já tem 21. Terceiro jogo dele, segundo gol, como suplente, né? Entrou aí na partida nesse segundo tempo no lugar do Pita. É um jogador também que tem mobilidade, assim como o Pita, até mais que o Deverson, mas desta vez ele fez, né, a ultrapassagem, e o Deverson muito inteligente, ainda com 90 minutos de jogo, né? Deu um passe interessantíssimo ali pro menino fazer esse golaço aí e tentar sacramentar mais três pontos para o Cuiabá. Cuiabá tem 2 empates, 1 vitória, agora vai alcançando a sua segunda vitória no campeonato. Bom, o arbitragem deu 5 minutos de acréscimo, 5 minutos já se foram, mas tem mais 2 aí, né, Pedro Lima? Mais 2, né, esse choque ali do Walter com o próprio zagueiro, deu uma segurada no jogo, então mais 2 minutos aí, o Luverdense vai ter mais alguma chance para tentar buscar essa igualdade. Pode ser o último contra-ataque do Luverdense, vai trabalhando a bola aqui, a equipe do Luverdense, que tem muita pressa, né? O Luverdense tem muita pressa e o Alex vai trabalhando a bola, mas joga curto, sobra lá para a defesa, o setor defensivo do Cuiabá, que vai ganhando o jogo. Eu falei, segundo tempo do Cuiabá, o Cuiabá foi bem melhor, jogou muito mais, as substituições do Cuiabá surgiram e surtiram mais efeitos com relação às do Luverdense. E o Deverson
Deyverson, gente. Vai falar o quê de um jogador de uma qualidade do Deyverson, que fez gol na Copa do Libertadores da América, fez golaço importante e hoje jogou muita bola. Quando o árbitro da partida apita pela última vez no Passo das Emas desse jogo, vitória! Vitória do Cuiabá pelo placar de 2-1 em cima do guerreiro forte luverdense, que resistiu até quando pôde, da maneira que pôde, o grande Cuiabá. Foi valente o luverdense, não dá para tirar isso sem sombra de dúvidas. Fez uma grande atuação, uma grande partida, segurou até aonde pôde segurar. Mas o Cuiabá é muito mais equipe, o Cuiabá é muito mais estrutura. É o chamado jogo do primo rico contra o primo pobre, né, gente? Não tem comparação o nível dos atletas, a qualidade individual de um jogador como, por exemplo, do Deyverson, do próprio número 11 aí, o jogador que fez o Eliel. Gol, né? O Eliel, qualidade, tirou, gingou, dançou, convidou o adversário para a dança e finalizou onde não tem quem chega lá longe do alcance do goleiro do Luverdense. Tem que respeitar esse Cuiabá. E o Luverdense cai, mas cai de pé. Com certeza disso, o Luverdense cai, mas cai de pé, né, gente? Essa derrota em casa. Terminou o jogo, policiamento em campo, dá pra ver aí, agora protegendo a arbitragem, alguns torcedores querendo também vir pra campo pra falar com os jogadores do Cuiabá. Tá, principalmente o Deyverson, é, né? O Deyverson é sempre o... Torcedores tentando falar com ele ali, mas acho que foi um jogo aí onde o Cuiabá no finalzinho acabou sendo cirúrgico, né? Um time fatal. Com certeza, se você... O Luverdense fez o gol muito cedo, né? Aos 9 minutos. Se a gente já tiver os gols, né? Pra rodar. Os gols da partida com os melhores momentos. Olha quem a gente recebe aqui na cabine de transmissão do Passo das Emas, em Lucas do Rio Verde. O presidente do Cuiabá, Cristiano Dresch, que marca presença aqui no Passo das Emas. E com uma vitória no finalzinho, né, Cristiano? Cuiabá tem 2 empates na competição. Venceu o Dom Bosco na última rodada, hoje teve um jogo dificílimo contra o Luverdense no Passo das Emas, que o Cuiabá já sabe, né, a dificuldade de jogar aqui, mas acabou, pelo bom segundo tempo, sendo premiado aí com o gol desse menino Eliel, contratação aí para essa temporada. O que você achou desse jogo aqui no Passo das Emas? Seja bem-vindo à FMF TV, boa noite. Boa noite Pedro, boa noite a todos aí que estão nos ouvindo, nos assistindo. Acho que o Cuiabá conseguiu ganhar o jogo na insistência, na persistência. Acho que a gente está errando muito, já desde o primeiro jogo, né? O time, se você for analisar, erra mais do que acerta, né? O Luverdense hoje dificultou bastante o jogo para nós, fez um gol lindo ali no início do jogo. A presença do público hoje aqui, como eu estava conversando com o Elmuti, que é um amigo nosso, né? Um amigo meu, que eu nunca tinha visto o estádio tão cheio, então foi um espetáculo, né? Bom para quem assistiu. Ganhamos o jogo, importante, os 3 pontos, né? O Cuiabá, como eu falei no início, no final do ano passado, a gente leva muito a sério essa competição, a gente está tendo algumas dificuldades, a gente espera começar a corrigir, né? A gente teve várias contratações esse ano, estão se encaixando ainda. O gol hoje do Eliel, um menino só de 20 anos. Então, acho que hoje a gente superou dificuldades que nós mesmos estamos criando, o Luverdense também criou, mas foi muito importante ter ganhado aqui para a nossa moral, né? Para o nosso ambiente. Jogar aqui no Passo das Emas, o Cuiabá teve uma derrota no ano retrasado por 2-1, ano passado um empate na semifinal, claro que na Arena Pantanal goleou o Luverdense, mas aí hoje ainda um pouco desconectado ainda na temporada, talvez a pré-temporada foi um pouco mais curta. Qual que é a avaliação do dirigente em relação a esse início do Cuiabá no Mato Grossense, que, como o senhor citou, é uma competição foco do Cuiabá? Cuiabá quer ser campeão Mato Grossense mais uma vez. Não, com certeza, né, Pedro? A gente tem uma obrigação, né, de tentar ser campeão, né? Eu acho que, como você falou também, essa questão da pré-temporada ter sido curta atrapalhou bastante. Eu acho que a concentração dos atletas está baixa, a mobilização é difícil, você conseguir mobilizar eles para estar todos com a cabeça 100%. Eu acho que o jogo aqui, as dificuldades que foram criadas, foi mobilizando a equipe durante o jogo, né? Mas acho que futebol nunca tem a gente nunca vai estar tudo pronto, nunca vai estar tudo certo, sempre vai ter, a gente vai estar sempre corrigindo alguma coisa, realinhando, colocando o trem nos trilhos novamente. É isso que a gente tem feito sempre aí, a gente espera esse ano com certeza evoluir dentro da competição e chegar lá na frente. Eu acho que ser campeão, né, não podemos ficar falando nada agora, a gente tem que respeitar todo mundo, a gente tem aí o União fazendo um campeonato 100%, né, então vamos, né, devagarinho resolver nossos problemas, que a gente tem bastante probleminha para resolver ainda aí nessa sequência. E é isso, né? Agora vou voltar para Cuiabá e domingo temos um jogo
contra o Misto, né? É um clássico, né? Ali da Baixada, né? Teoricamente. Luverdense, eu digo assim, que é o maior clássico do Cuiabá, é o Luverdense, né? A gente já, é o time que você falou que ganhou da gente aqui, a gente já teve vários confrontos, né? Um time que tem uma história linda em Mato Grosso, recente. E domingo a gente vai fazer mais um jogo difícil também contra o Misto no Dutra. E a presença de público aqui no Passo das Emas deixa um recado também para a competição, para o torcedor também lotar o Dutrinha, né, no próximo domingo, nesse jogo entre Misto e Cuiabá? Acho que a gente vai ter um bom público no domingo, com certeza. Acho que o Cuiabá se tornou, né, a atração do campeonato. Acho que com certeza hoje a presença do público se deve muito a isso. Né, a história, né, que tem esse jogo Cuiabá e Luverdense. Pelo Cuiabá estar na Série A, por ter jogadores famosos, jogadores conhecidos, eu acho que isso aí valoriza muito a competição, né? Acho que é isso que é um resumo aí de hoje. Presença especial do presidente do Cuiabá, Cristiano Dresch, aqui na nossa cabine da FMF TV. Vem mais coisa boa por aí em 2024, Cristiano. Tem mais contratações, a preparação para os próximos campeonatos? É, a gente, né, já até vazou um pouco aí na imprensa, a gente fechou o Ramon, né, o lateral esquerdo. E com a chegada dele, a gente praticamente encerra, né? A gente tem o retorno do Riquelme daqui a uns dias. Riquelme faz falta aqui, porque só tinha o Riquelme na lateral, né? O Max está sendo improvisado ali, faz um pouco de falta nesse equilíbrio, talvez, da equipe? Muito, né? O Max está totalmente improvisado, está com dificuldade defensiva, dificuldade ofensiva, né? O Max está sofrendo para fazer a posição. Então a gente não tem nenhum lateral esquerdo no elenco. O André Luiz também foi ali improvisado, está se recondicionando. Então a gente, com a chegada do Ramon e a volta do Riquelme, né, a gente vai ter duas ótimas opções para a lateral esquerda. Obrigado, Cristiano. Algum recado final? Não, o recado acho que é esse. Acho que hoje o que ficou marcado aqui foi um bom jogo, bom de se ver, a presença do público, acho que a valorização do Campeonato Mato-Grossense, né, e esperando a torcida do Cuiabá domingo no Dutra lá para nos ajudar a ganhar. Aí, Zene, chamado especial do presidente do Cuiabá para o jogo de domingo, clássico contra o Misto, avaliando aí esse início de temporada do Dourado aqui com exclusividade na FMF TV, essa vitória também no sufoco aí diante do Luverdense no Passo das Emas e cravando já mais uma contratação, o Ramon, ex-Flamengo, volta da Europa para reforçar a lateral esquerda do Cuiabá. É, e o Cuiabá, todos os clubes brasileiros, tem até o dia 7 de março, onde fecha a janela de verão no Brasil, né? Então, até o dia 7 de março, as equipes, o mercado de transferência está aberto e está borbulhando, e todo mundo contratando, buscando reforçar. E o Cuiabá não é diferente também, buscando contratações. Agora... É, ele admitiu aqui que a lateral esquerda está um pouco, né, defasada, né? O Max, camisa 10 da equipe, meio atacante... Está sendo improvisado ali naquele setor. Está sacrificando um jogador que pode render mais no meio de campo do que lá na lateral. Né? E o Ramon, eu vejo como uma boa contratação, surgiu como uma grande promessa ali no Flamengo, campeão da Copa São Paulo, né? Agora foi para o exterior, está no Espanhol, né? Está emprestado ao Espanhol, mas antecipou essa saída do time da Espanha para vir reforçar o Cuiabá na temporada 2024. Boas informações, boas notícias do esporte do Cuiabá é aqui na FMF TV. Tá aí a informação das contratações e de mais uma grande contratação feita pela diretoria do Cuiabá para a temporada 2024 do futebol brasileiro e mato-grossense. Vitória do Cuiabá pelo placar de 2-1 de virada aqui no estádio Passo das Emas em Lucas do Rio Verde. Vamos ver aí os melhores momentos então. Vamos lá? Pedro Lima, do segundo tempo, vai lá, é com você. Vamos lá, ali a gente já está acompanhando o primeiro gol, né? O gol do Nicolas, 20 anos também o Nicolas, já jogou no Água Santa, chegou aí como reforço do Luverdense, faz o primeiro dele com a camisa do Verdão do Norte. E depois do gol, Cuiabá tentou algumas saídas, aí já vamos para o segundo tempo, né? Ali o Daverson, uma finalização, passou debaixo das pernas do Matheus Kaiser, ainda sobrou para o Pita e a zaga do Luverdense comemorou como se fosse um gol, já sabia, né, que naquele momento ia ter que segurar o jogo. Aí o Pita cria uma jogada pelo lado direito, a bola cruzada, mais uma finalização ali do Daverson de direita, não pegou bem na bola, aí o gol estava amadurecendo, né? E aí no pé de ferro o Railan, o chuveirinho para a área, o Daverson, aquela cabeceada queima-roupa, defesaça. Defesa de DVD, aquela de abertura do DVD do Matheus Kaiser. E de vinheta também de programa esportivo daqui a pouco, né? Essa saída de bola não foi legal do Matheus Kaiser. E aí o Cuiabá, bola na trave ali com o Max, e eu acho que posteriormente o Max tem outra chance, né? Ali, na meia lua da grande área, finalizou o Matheus Kaiser, espalmou para dentro da pequena área, na tirada ali do Ian, a bola bateu no Bruno Alves, que faz o primeiro gol dele com a camisa do Cuiabá. E o Dourado aí
por diante, foi para cima para tentar a virada. O Railan fez essa jogadaça, até sentiu um desconforto, mais uma defesa do Kaiser. E aí a pifada do Daverson para a tranquilidade do menino, adulto, Eliel, né? Que corte, que facão para cima da zaga e tapa de direita para fechar a partida. 2-1 Cuiabá, que chega aí ao seu oitavo ponto, né? Chega ao oitavo ponto na tabela de classificação e reassume a vice-liderança. Subindo, pegando o elevador e subindo, né? O Cuiabá. Passa o próprio Misto, né? Que é o rival de domingo, então jogo direto ali pela vice-liderança domingo no Dutrinha, Zeni. Muito bem, olha gente, só nos resta agradecer o carinho, a audiência de cada um de vocês, mas temos alguns alô aí, né? Alguns não, é muitos recados e alôs aí do torcedor do Brasil e do Mato Grosso que acompanhou a nossa transmissão esportiva. É, agradecer toda a audiência, né? Acho que 7 mil aparelhos simultâneos aqui, batemos um pico na transmissão, mais de 1000 likes, que era uma meta que a gente tinha desde o início do jogo. E aproveitar essa reta final, Zeni, da minha participação, só para passar os resultados dessa quarta rodada. Dom Bosco 1, Araguaia 0, lá no Dutrinha, na terça-feira. Ontem, depois de uma hora de espera, devido à drenagem ali do Dutrinha, que teve um alagamento, né, no campo, no início de jogo, o Misto venceu a Academia por 2-1, também conseguiu ali o gol no finalzinho, garantindo esses 3 pontos, assim como o Cuiabá. E também a União, lá em Nova Mutum, aqui em Nova Mutum, né, aqui pertinho, conseguiu aí o 100% de aproveitamento, 1-0 para cima do Nova Mutum. Está na liderança isolada com 12 pontos. Hoje tivemos o Luverdense 1, Cuiabá 2, aqui no Passo das Emas. O Cuiabá pula para a segunda colocação com 8 pontos, ainda invicto, né, 2 empates e 2 vitórias. Logo atrás vem o Misto com 7 pontos. E aí temos Primavera com 6 pontos, porque empatou com o Operário Varzagrandense lá no Cerradão. Primavera com 6 pontos, então, fechando o G4. E ali vem Operário com 5, Luverdense, Nova Mutum com 4, Luverdense com 4 pontos, Araguaia também 4, Dom Bosco 4. São os times empatados. E o Academia sem pontuar na lanterna do campeonato. Muito bem, Pedro Lima nos comentários aqui da FMF TV, quando começam a ser desligados os refletores do estádio municipal Passo das Emas em Lucas do Rio Verde, assim senhoras e senhores do meu Mato Grosso e do meu Brasil, com as imagens mais bonitas da partida desse jogão de bola, vamos encerrando a nossa transmissão esportiva. Falamos para você, meu amigo, minha amiga, pela FMF TV, diretamente do estádio municipal Passo das Emas em Lucas do Rio Verde, nos comentários com muita propriedade e conhecimento, nosso amigo Pedro Lima, sempre fazendo o melhor trabalho para o esporte para você. Eu, Wilson Zeni, agradeço a oportunidade mais uma vez, a Deus primeiramente, e depois a FMF TV, na pessoa do coordenador, diretor de transmissões aqui, o nosso amigo Lúcio, que mais uma vez acreditou e confiou no nosso trabalho, e por isso estamos aqui. Voltamos numa outra oportunidade. Senhoras e senhores, uma ótima noite, uma ótima quinta-feira para todo mundo e até uma próxima oportunidade. Boa noite, Mato Grosso, boa noite, Brasil!